tomar no cu, Calil. E aí? Boa noite, amigos. Is everybody... E aí? Todo mundo bem? Todo mundo 100%? Todo mundo esplêndido? Tô divulgando a live aqui no aplicativo e nos meios sociais para podermos ficar bem pra caralho. Lucas Silva, essa lei dying, eu ouvi pouca coisa, cara. Pouquíssima coisa. Vou pegar o tablet aqui, velho. Segura aí. Devil behind. Riding the
the storm, to the end of the rainbow. So far away, I'm touching the sky. Sua mãe mama no meu pau, Kalil. Já viu essa letra dessa música, Kalil? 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 Oi. Oi não, pô, senhor. Fala, meus queridos, como é que vocês estão, amigos? Finalmente estamos organizados aqui nessa jogatina de Stay Close. Kalil? Let's play a little bit of terror today. Because today is Friday 13. Oh, that's good. Deixa eu só liberar o Lutz aqui. Mandaram para o cu da galera que já está aqui, amigo. Nada desse shift e o bagulho que zoerou o negócio, hein, filha da puta. Falei, muiha, muiha. Manda pau no cu do Stygian, do Elian TDK, a Megan. Manda pau no cu do Donolga, meu filho. Do Kazuto. E aí, Kazuto, como é que você tá, amigo? Vai se fuder, manda pau no cu do 0500. Do Serpador de Pombo, do Luan Mark II, do Jackson Afastado, do Emelis Wolf, do Jota de Cabral, do Zano 351. Do Mito Comif, do Iro Durinho, do Pafonso, do Diego Ribeiro Boy, do Elef Maravilha Bezerra, do Nameless King, do Leon, do Igor Atla, do Silas, do Asa Caixa, do Dizin, do René Ramon, do Vinicius Dragonborn, do Seja Tachi, do Aru Sama, do Besta Púrpura Espinhosa, do Ritual Eve 6, é do Ritual Live 6, do Alex Eidur, do Ferroca, do Panuto Julio de Furo, do Danoga, do BR é Crazy, amigo do Marcelo Almeida, do Nego Planador, do Mighty Neves, do Atloid 7, do Night Dream, do Geor, do Babuino de Moicano, do Primatinha, do Forest, do Ceifador de Pomba, amigo do Eu Sou o Caleb, do King Lacos, a Bichona do Amor, do Gabriel Pires, do Tassio Lua, do Semente de Bucha, do Claustrofobia, do Dodon Lopes, do Mito Comífio, do TXC157, do Douglas Ricardo, do Lucas HP, do Israel Soares, do Pedro, do Bonomo, do Antiotaco, do Tavares, do Terror, da Little X, do Onipotente, do P2P. P2P, do PTP, meu grande companheiro, do Crutia, mandando pau no cu também, amigo do BR Crazy, já foi, do Franco PS4, mandando pau no cu também, do Masquive, pau no cu dessa galera, dura e com força, Kalil. Fale. Vamos criar um new game aqui? Eu não sei fazer isso não, você cria e eu vou lhe seguir, eu vou atrás de você. O nome vai ser Amor, ok? Vai ser Tribo, Tribo do Amor. Beleza, Kalil? Server Browser. New game. Join. Criou? Criei. Onde é que vê? Deve ter um bagulho de Server Browser aí. Eu tô vendo aqui, mas não apareceu nada. Eu tô dentro de uma casa aqui sozinho. Convida pro jogo aí, convida mesmo, tenta convidar pra ver se eu entre em ti aí. Invite a friend to the game. A friend, tem que entrar no jogo, véi. Tem que entrar na Steam. Convida. Deixa eu... Acho que eu tenho que logar na Steam, véi. Tô offline nessa porra. É, tem que logar na Steam essa merda, tomar no cu. Cara, eu não faço a mínima ideia, o Onipotente. Eu só sei que eu vou jogar essa merda aqui. E vamos ver, cara, como é que vai ser. Stay close. Deixa eu ver aqui. Pá. Fala aí, Antônio, como é que você tá, amigo? Convidado. Bora, macho. Calma, filha da puta, que APR é esse? Eu já tô com medo já, ô. Tá com medo de quê, pô? Convidei já. Meu amigo Piolho Doido, como é que você tá? Apareceu nada não. Apareceu, agora foi. Ah, otário. Ali, onde é que eu tô? Eu tô dentro de uma casa, doido. Pô, tu tá aqui comigo, velho. Tu é uma vagabunda, viado. O que, mano? Tem uma lanterna aqui, caralho. Vou pôr no peitoral, ó. Pô, o boneco não pula. No Lutz, beleza, Zivit.
Deixa eu ver aqui. Lotus, Dashboard Strip. Porque vai, vai, ele muda a porra do... tá escrito do... ali na parede ali, ó. Single Soul is not in Nog. Entendi. Tá tranquilo. Você tá dizendo, eu acredito, né, velho? Tem uma porta aberta da Arginóia aí, mano. Tenha calma aí, porra. Tenha calma aí que o jogo nem começou ainda, cara. Vamos lá? Não fecha a luz não, bicho. Ela não se abaixa não? Vai pra cá. Você tá streamando, você vai na frente aí. Vai lá. Agora deu a porra, agora tem que... Por que tem que sou eu? Ó, eu não. Não, não é pra ir não, é pra cá mesmo. Eu tô ligado. Aí tem que... Não, mas você vai na frente. Tenha calma, porra, vai tomando cu. Peraí, por que eu tô com a luz ligada e tá parecendo que tá desligada, que tá o escuridão do satanás aqui? Entrei. Tá todo embaçado, mano. Oxe, agora é nóis, velho. Vai, pode ir. Oxe, tenha calma, vamos observar o cenário aqui, né, viado? É, aqui é pra gente voltar, velho. Voltar pra onde? Não pode entrar em nada, mano. Se liga aí, lê isso aqui. Foi um médico que escreveu. Deixa a luz aí pra me ver. Foi um médico que escreveu isso aí, velho. Ninguém entende porra nenhuma. Ah, agora sim, ó. Aperta E e lê aí, vai. Apareceu aqui. Hope Yeri, safe Harry, my plating. You are lucky take, I found your fart. This resing heavy been so... Uff forgiving, what I say, welcome to your city, I enege to me you, please come find me, and sorry you have money questions, PS, beware the mist, you truly, Sirius. Beleza, amigo, tamo tranquilo. Oi, aperta aí de novo, porra. Porra, tu tem um popoto sensual, véi. Bora. Ai, que doideira. É, pra onde é que nós vai? Decide um canto aí. Amigo, o cara falou, tenha cuidado com... Não. O cara falou que era pra ter cuidado ali na putaria, né, velho? Então, tem um bagulho piscando ali, Caleão. Aonde? Lá na frente. É a fumaça. Ele falou que era pra ter cuidado com a fumaça. Por quê? Porque, não sei, ele falou, beware of the mist. Só que você leu, beware of the mist, um bagulho doido aí, parecendo um índio. Mas olha, filha da puta, acabei de falar que a porra da fumaça é perigo, filho de rapariga. Não, vai pra onde, mano? Ih, eu vou lá saber, não tem fumaça, eu não vou não. Tu que é índio aí, consegue ler o bagulho não? O que é que os caras estão dizendo dentro da fumaça? Rapaz, na minha terra fumaça quer dizer que é canto certo pra ir, então vamos lá. Você tá dizendo, então vai lá, né, velho? Ó, isso não é... Ó, leu aí o bagulho na tela? It's not wise to footer. Não sei o que é isso, não. Entendi. Não é inteligente seguir, prosseguir, pô. Ir adiante, tá ligado? Ah, eu só sei que meu boneco tá aleijado. Ei, mano, tá me deixando só aqui. Vem pra cá, caralho. Vai tomar no cu, porra. Meu boneco tá aleijado, ele não corre, não, mano. Segura shift, porra. Vai tomar no cu. Segura o shift, mas relando e balançando as cabeças pro lado. Relaxa com ele. Olha, o negócio aqui, ó. Calma, entra aqui. Tem um cara ali dentro. Você vai na frente. Safe zone. Entra, filha da puta! De novo? Eu não vi, não. Ó, o senhor aqui, ó. Ele falou comigo, é o tal de Sirius aqui. É o Sirius, caralho. O cara parece o Michel Temer, depois de uma noite de sono pesada. Tá ligado aquela noite de drogas e rock and roll? Aí, ó. O cara falou comigo aqui, Vitor. And where you? Excuse me. Vai, falei. Excuse me. Very lost end. Taste strange name. But of you are lost. No, yes. Well, which is Nietzsche? Name is Jenny. And it is me, Hans Bind, David. When don't remember you. Okay, man. Where got Harry? W, que eu não sei o que tá escrito, mas é a resto. Are you where?
Where homie, me homie, you homie, you homie. Ai, caralho, vai tomar no cu, velho. This is possible. Where you never been, where you before? Sério, ele é mulher. Oh, you just don't remember it. Where is every, again, my every union? We slapping off curse. Caralho, é uma cobra agora, velho. Do what? Cadê a cara de sofrimento do cara, velho? Lock just tell us who to get your worry, Eddie. DS, que eu não sei o que tá escrito, mas é porque a tela não tá aparecendo. Off a fat flock to get and so will pigs and swine. Heads and Smiths will have the coice. Onde são will have mine. Baby, let it go. This guy is nut. Play a game with me. And watch. Watch King of Game. King não, caralho! É King, é King, King. É um foi... def de rapariga ali, é King. As well me Healy and show the you. Acaba mais não, é, mano? Eu não sei o que tá escrito ali, where, como é? As well my Healy power and goat to smash ships and crush hoofs. What is still must fear, son? What is it? Como é que pode sair aqui? Rapaz, tá falando pra me responder aqui, mano. Eu não sei o que tá falando em inglês, não, mano. Power enough to smash ships and crush roofs. Yet, it still must fear the sun. Caralho, agora fodeu. O que é que eu respondo? Eu respondo sim. O cara botou must fire ali, velho. Vou responder yes. Pronto, mulher. Tu que sabe inglês, o que é que tá escrevendo aqui? Eu tinha que ter. Eu não li errado, não. E aí, como é que vai ser, porra? Escrevi yes. Mas a pergunta não é essa, velho. Pergunta é o quê, mano? Não, o que é isso? Eu entendi no final. Quero ver o resto ali que tá falando. Oh, de poder, chips. Chips é o poder de esmagar navios e destroçar e quebrar telhados. Mas também deve temer o sol. O que é isso? Falei fioso, amigo. Sei lá, chuva, como é chuva em inglês? Rain. Não é rain, cara. Não sei nem que porra é essa aí, não. Qual o nome aí? Não é rain não, porra. Aqui, ó. O cara tá fazendo pergunta, mano. Eu não sei responder essas perguntas, eu não sei falar nem pega. Os caras estão botando ali o wind. Não é um id, não. Storm, deixa eu ver aqui. Pronto, agora... Agora lascou. Cara, não é rain, velho. Não é rain, caralho. Rain, rain. Eu botei rain ali mesmo. Não é rain, não, caralho. Aqui, ó. Caralho, eu tô botando aqui. Ele não vai nem a pau. Water. Tô pesquisando no Google. Pesquisei. Eu tô tentando traduzir o que ele tá falando aqui direito. Caralho, de... Ó, vou botar ali, que nem a hora o Sama falou. Rain. Não é, caralho, não é chuva não, porra. Vai tomar no cu. Não é chuva, cara. Ele não vai. Ah. Agora eu entendi, mano. Ele falou que tem força para esmagar os navios. Mas que teme o sol. No, é, o que tem força de esmagar é uma referência ao filme do Titanic, mano. É o gelo. Ice. É pior que botaram o ice ali mesmo, velho. Congela no botaram ice, no botaram sol. Ice mesmo, botaram o ice mesmo. Caralho, tu é bom mesmo, Calil. Tu é gostoso, hein? Agora foi outra pergunta, né? Foi, isso aí. God. What a boot tizone was carried into a dark home and set your fire. I wept
tem my head was cut off. What am I? Que é? Morto, sei lá que porra é. Eu fui. Me trouxeram para um. Fui trazido para um quarto escuro e colocaram fogo. Eu chorei, me molhei, na verdade. Eu chorei, me molhei, foda-se. E a minha cabeça foi cortada fora. O que sou eu? Rapaz, complicou, mano. Deixa eu traduzir aí de novo. Lê de novo aí pra mim em português. Ele foi levado, você foi levado pra um quarto escuro e colocaram fogo. Você chorou e então eles cortaram sua cabeça. O que você é? Deixa eu ver aqui, Kendall, botaram lá, Kendall. É vela, mano, não? Vela? É, já botaram lá, vela, vela, pior que é vela mesmo. Vamos lá, vai lá, Calil, manda outra aí. Como é que se escreve, Kendall? Já escrevi, viado. Você não consegue passar também não? Tem que fazer junto com você? Não, não consegui, consegui. Agora é porque é Isenance Invention Still Zed in some parts of the world today. Tati Aslow Pleop Si Strong Wells What is it? Eu tô vendo essas respirações, viu, Vitor? Bora, mano! Peraí, porra! Peraí, caralho! Peraí, caralho! Não é só assim não, velho! Tem que ter calma! Não é pleop não, filha da puta! Porra, essa vai se fuder! Vamos lá! É uma invenção antiga, usada em algumas partes do mundo. E hoje, permite que pessoas consigam ver através de paredes. O que é isso? Window, vamos aqui. Caralho, velho. Eu quero. É window mesmo. Perhaps we can be friends after. Perhaps. É o que, mano? Perhaps we can be friends after a while. Tem mais coisa pra ler, mano. Just. So. And my favorite toy. Slut some time ago. And I've not been myself with you. O que, mano? With Holt It Compass. The Spread Beard Talk It. Ele tá falando que o passarinho dele tem toque ali, alguma coisa assim. É isso aí, cara. Quase isso aí. The Spread Beard. It's live with the hard in the apartment. Complex. Find my compass, return into me, and my be, and help you. Aí eu entendi o final aí, que é pra ir pra aquele apartamento, né? Entendi, vamos lá. O Idonk Kino, Auringed. Be careful, don't disturb the slappers. Pronto, Michel Temer falou com nós, bora lá. Eu ganhei conquista aqui, hein? Caralho, eu também. Eu ainda tô no Pleople, velho. alguém manda esse clipe do Pleople aí, por favor. Na moral mesmo. Alguém me manda esse clipe do Pleople aí. Eu vou salvar no favorito, velho. Na moral, manda aí o clipe do Pleople, por favor. Bora, mano. Pera aí, caralho. Pera aí. Caralho, velho. É quase melhor, não. É melhor que o Cugnaut, velho. E o Isbilinho. Cadê, porra? Cadê o clipe do Pleop, velho? Ninguém clipou essa porra, não? Ai, caralho. Cadê, porra? Não, beleza, ô Diego. Beleza, então. Vamos voltar aqui. Opa, mandaram aí. Vou botar no favorito aqui, velho. Ei. Tati Aslow Pleop Si Strong Wells What is it? Eu tô vendo essas respirações, viu, Vitor? Ei. Tati Aslow Pleop Si Strong. Caralho, esse Pleop foi foda. Onde é que tu viu um L ali? Tu viu um L, velho?
bora, mano. Bora, pô, peraí. Não é só assim, não. Tá achando que é fácil, caralho? Vai se fuder. Calma, eu tô com medo, mano. Tu tá com a tua namorada aí, filha da puta. Vai se fuder, porra. Mas ela tá fazendo mais medo a mim, mano. Deixa eu baixar sua voz aqui que tá um pouco alta, segura aí. Vai na frente. Eita, porra. Vamos lá, tem que ir pro apartamento que ele falou, né? É, mas cadê tu? Eu tô aqui, caralho. Vem sozinho, pegar. Eu tô sozinho. Bora. Ele até me chamando, ele não corre. Eu sou um cara, né? Olha pra mim aí. É, tu é um alemão aí, tu parece um alemão. Então quer dizer que você é minha puta, né? Não. Sim, ele falou que era pra ter cuidado com alguma coisa, era o quê? Opa, olha o bicho pegando. Sua dessa. Entra lá, Caio. Não, você primeiro, você tá fazendo vídeo. A tela tem que ser de você. Ele falou pra ter cuidado com o que, caralho? O que foi que ele falou pra ter cuidado com o que? Eu não sei. Ah, ele falou com tal de slap. Slap é dormir, mano, ter com medo do sono, mano. Ali, eu tô vendo ali o desgraçado ali, ó. E tentou com frente, ó. Aonde, porra? E na porta aí, ó. A zoada que ele faz é que dá medo. Ei, o bicho tá vindo pra mim, mano. Tem que ter cuidado. Mano, corre aí, corre, viado, corre que eu vou pra dentro de casa aqui. Eita, botei outro cara aqui. Acho que eu morri, Calil. Calil. Oi. Você morreu também? Morri, o bicho pegou eu, mano. Vamos embora. Será que tem que conversar com o cara de novo, velho? Não vou conversar com aquele filho da égua, não. Ah, não, já tá salvo aqui, já. Bom. Tem que ter cuidado com o cara ali, velho. Não, mas aquele desgraçado, o bicho é aquele, mano. Como é que porco eu vou entrar ali com um bicho doido, velho? Não, mano. Ó, os cabas falaram que esse grandão, ele vem pela luz, entendeu? Tem que ligar a lanterna. Aí fudeu. Tem que chamar os caras pra cá, velho. Você vai ter que sair primeiro aí, vamos ver aí. Tem que pegar alguma cor aqui dentro. Não sei o que é, não vou primeiro minha... não. Vai. Pega na minha caceta aí, Cali, pra ver o que acontece. Não. Vai primeiro e vê se não. Pera aí, viado, não é só assim não. Vai primeiro, é primeiro um caralho. Pera aí. Deixa eu mudar aqui o bicho do Discord aqui. Tomar no cu, Sirod, filha da puta. O bicho tá gemendo pronto, ali pronto, dentro. Pronto. Muito melhor. Bora, mano, vai, mano. Pera aí, pô, não é só assim não, viado. O bagulho tá. Você tá enrolando aí. Eu tenho que chamar o bicho pra fora, louco. Filha da puta. Foda que o viado não pula, velho. Ó, já tô aqui dentro, já. Tá em que parte? Eu tô aqui dentro, não sei aonde. Vai, mano. Bora, mano, cadê tu, mano? Eu tô aqui do teu lado, viado. Tenha calma aí. Tem um bagulho aqui na geladeira, pô. Lê aí a nota na geladeira. Deixa a luz em mim aí. É só apertar E no bagulho, viado. Tira a lanterna, porque se vier o bicho eu vou correr, velho. Eu tô escutando barulho, não vou não. Oxe, vai-se embora, então, caralho. Pedi na parede. E aí, velho, como é que ele vai ficar aqui dentro dessa porra, velho? Você vai entrar primeiro, pode ir. Você tem que ler o bagulho na geladeira, caralho. É, o bicho rosnou no meu ouvido ali, mano, eu vou ler não. Caralho, velho. Isso aqui vai dar merda, porra. Bora lá, Cali, caralho. Pô, eu sou medroso bora. Pra caralho, pô. Vai se fuder. Vai ser primeiro, pode ir. Você primeiro. Até agora tem bicho grandão pô. De... Um bicho grandão desliga a luz, hein? Tá tranquilo, beleza. Quando ele chegar, eu apago a luz. Lê aí, lê aí.
É pra você apertar no bagulho, viado. Apertei. Do one to may concern. I want to dream. O bicho tá rosnando, mano. Peraí, viado, lê o bagulho aqui. Quando tu gritou, o bicho ia correr. I want to front desk and multi have me seguiu. I didn't find a phone number to call. So I leave the note stand in my car broke down. I fell miles outside Tom. And have nowhere to go. I found a vacant home on the second floor. We play on staying there for the night. I apologize for the inconvenience if necessary. I will pay for me stay in the morning. Li, pronto. Agora o bicho tá rosnando aqui. Bora lá. Calma, o cara tá no segundo andar, viado. Você falou que o cara pegou uma vaga no segundo andar, tá ligado? É, pelo que eu entendi o que você falou. Vai lá na cozinha, vê o que é que tá dentro aí. Não, vai. É vamos eu, junto, né? Vamos junto, pega na minha mão, vamos embora. Pera aí, vai já devagar, vai devagar. Vai devagarzinho, amigo. Os car- o negócio era no segundo andar, você tá ligado, né? Pois é, eu tô vendo aí, eu tô vendo aí. Tá aqui na frente. Ó, ela não tá vindo pra cima, não. Caralho, é um boneco, velho, é um manequim. Vai lá, vai desliga lá, cara. Desliga a luz, Vitor. Mas eu vou na cara, a luz ligada, o bicho tá vindo pra cá, caralho. Vai, corre, caralho. Eu tranquei na parede. Filha da puta começou a andar do nada, vai tomar no cu, meu irmão. E aí, como é que a gente vai passar dessa merda aqui? Não, bora de novo. Não, eu tô corajoso, Adão, tô corajoso, rapaz. Tá bom, liga o controle aí, pô, liga o relógio do Max T e vamos embora. Acho que tem que deixar a luz focada nele, pô, quando eu desliguei a luz, o bicho veio pra cima. Acho que ela sumiu, mano. Ela tá rosnando aqui no ouvido. É, mas por que eu tô indo na frente mesmo, Vitor? Vai lá. Vai, viado, que primeiro eu dei uma caceta. Não. Então, bicho, dá uma distância aí de mim, porque quando eu começar a correr, eu não quero saber nada, não, véi. Tem alguém aí? Tem algum aí? Tem não, tá tranquilo, tá limpo. Olha o quarto aí, que eu vou olhar o outro. Poxa, olha o quarto aí. Não, você olha o primeiro, olha o segundo. Vai lá. Nada? Segura o cu. Aqui tá limpo. Tem um aviso aqui pra ler. Tem como fechar a porta? Tem não. Se o bicho passar, lascou. Tu leu o bagulho aí, que eu tô aqui na observação. Aí, onde é que tá o carro? Onde é que tá o bicho? Tá aqui, pô. Tá aqui no... Aqui, ó, na frente. Isso, desliga a luz e fica de boa. Rowan e supersede to pay the Lord is happy said. I can't touch no after is probably what deserve. We should have gotten my engine fixed when he had the chance. But not dead the money for bills. Aí tá falando do Goten e do Bills ali, né? Tô doida. Tá tranquilo. We on the verge of going in the more debit. And can't let it happen. Never again. Eu falei que depois que ele falou Goten, eu disse que... Desestruturou, eu não consigo mais entender nada que ele falou, velho. Deixa eu ver aqui. Vai, pode ler. Valeu. É, então, parei aqui no Disint considered trespassing rigged. E don't have any other option. You would have gone to a motel. But Terry doesn't send to be on in the area. I need to stop stressing myself out. The resistant semed fin wit. They have left fresh chests in my home. No, I can cover those disgusting stains. Ele falou alguma coisa aí.
que tá estressado aí, lascou pra nós aí. Calil, sai de quarto. Não. Aí, sai aí, pronto. Bora. O stream calma. É na frente, o stream calma, é na frente. Calma, caralho, que porra é essa aqui? Ei, tô ligado aqui! Corre, filha da puta! O cara tava ali, viado. Vai tomar no cu, meu irmão. Vamos embora, vamos sair daqui. Caralho, que bagulho escuro tu vai tomar no cu, meu irmão. E aí, vamos embora? Bora aí. Rapaz, mano, eu não obrigado. Quero ir na frente mais não, quem se lascou foi eu, tu trouxe o bicho pra mim. Caio, obrigado pela recomendação, velho. Filha da puta, meu irmão. Aí, mano, meu boneco é aleijado, mas ele não consegue correr não, mano. Ele balança as cabeças pro lado, mano. Bicho, já tá zoeira aqui, velho. Tá com a desgraça, quem, menino. Quem é que tá aí? Quem é que tá aí? O bicho já chegou, nem cheguei nesse cara, o cara tá gritando. Mas não tem nada aqui, Momi. Momi? Você é primeiro, hein? Você é primeiro, hein? Tenha calma, velho. Não é só assim, não, que a banda toca, não. Tá achando que é... O cara tá aqui, velho! Corre, Calil, porra! Desliga a luz, vamos embora! Cadê? Quem é que vai entrar ali? Eu que não vou! Oh, você é primeiro! Oxi, caralho, que porra de jogar esse que ninguém entra na casa, caralho! Cara... Ah, dá pra fazer uma série aqui, pelo amor de Deus. Cara, não tem nem o... tem nem um porreto pra dar uma pancada no bicho, velho. Tenta passar no escuro aí, cara, pra ver o que acontece. A minha lanterna não liga mais, não. É, eu caí! Ah, não acredito, velho. Tô sozinho aqui agora. Vou pro lobby lá. Convida de novo. Convida, é só convidar, mano. É? Convidei, vê se chegou aí. Chegou já, tô conectando em ti já. Lasquete. Não, sozinho nem a pau. Ruxa a caça, tem como ruxar, que o caba cansa. Chegou já? Cheguei. Tá, João, eu tô sozinho aqui, mano. Aonde, porra? Você é autor da casa do Michel Temer ali, mano. Vem pra cá, pô. Tô aqui fora. Eu tô aqui na frente do Michel. Ó, tô chegando aí no Michel Temer. Tô aqui na frente dele, velho. Esse cara aqui, opa, do Mela Ru, de Mela Bicha. Tem que voltar pro lobby. Jogoste Terror, só os melhores. Tem que voltar pro lobby. Vida moralizada. Obrigado aí, Lino, pelo donate, amigo. Tem que voltar pro lobby? Então, exatamente. Eu tô dentro do lobby, caralho. Eu só vou lhe invitar de novo aqui. Obrigado pelo donate aí, viado. Não, tô falando no lobby lá na sala de estar. Não, pô, eu acho na que. Sala de estar. Eu acho que aqui já funciona, pô. Tenta logar aí. Tô falando na sala de estar lá. Eu sei, viado, mas eu tenho que dar êxito, tem que dar kit game, caralho. Tenta logar aí, porque eu tô aqui na safe zone, pô. Eu acho que a safe zone tem como você convidar. Já tô aqui, já. Só que eu tô aqui no Breu aqui, e o Breu fala que eu tenho que esperar outro play. Ah, então beleza, deixa eu ver como é que eu faço pra ir pra aí, velho. E ó, save zone. Outer play, né, dead. Não, voltei pro menu, vou lá, host game. Friend zone, stay close game, vamos aqui, continue game. The Crysis. Pronto, vou te convidar. Qual dos Crysis, o Hyperion? Do 1 ao 3? Convida, mano. Calma, caralho.
Caralho, na moral, eu vou ver aquele clipe de novo lá, porque ele merece, velho. Ele merece, pô. Ei. Tati Aslow Pleop se estrongou. Ai, cara, esse clipe é muito bom, velho. Aí, ó. Cheguei na sala de estar aqui, bebo. Aqui, tu. Já seria Outlast já, viado. Bora, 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 bora. Bora lá, loucura. Dedo no cu e gritaria? Cadê, cadê? Ó, o Michel Temer já tá aqui, já falamos, passamos pelo mais difícil, agora é correr. Agora vamos lá, hein, popar aí quem entra aí na casa, meu amigo. Eu não vou entrar na casa assim, não. Os primeiros é vagabunda, pô, vai tomar no cu. Não, nada disso. White Day, que joga esse, ô Bielmalto? Eu não sei que joga esse não, amigo. White significa lá de perguntar, mano, dia da pergunta. Pô, cara, tá babunicado ali, viado. O bicho aqui, o bicho aqui. Aqui é onde, pô? Não, ele gritou aqui no meu pé do ouvido aqui, mano. Eu tô aqui tranquilo, é só virar o mouse e correr. Primeiro streamer, primeiro streamer. Pô, por que primeiro eu? Vai tomar no cu, porra! Por que? Ah, os telespectadores... O cara tá aqui, pô! Corre, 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 corre! Ele saiu da casa, ele saiu da casa, ele saiu da casa. Vitor, vamos dar o rodeio aqui do gato. Deixei o rodeio, um caralho, ele tá aqui pra cima de mim, pô. Dá o rodeio do gato dele. Dá o rodeio. Cadê o rodeio já? Corri pra dentro. Eu também, tô lá. Ele tá vindo pra mim, ele tá vindo pra mim. Não, não liga a luz não, não liga a luz não. Eu vou, liguei a luz aqui, ele parece jogar no dano, tá ligado? Eu trouxe ele pra mim. Não chega. Vem, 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 vem. Vem, vem, vem. Calma, pô, calma, calma. Vem, homem, diabo de medo é esse, mano. Só não pode ligar a luz, tá ligado? Ele tá voltando pra casa, viado. Vai lá, vai lá, resolve o mistério que eu tô correndo dele, resolve o mistério que eu tô correndo dele. Não, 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 vem pra cá. Resolve o mistério, filha da puta. Eu tô no escuro, mano, não vou sair daqui não. Vai, filha da puta, resolve o negócio aí. Não, eu tô no escuro. Eu vou ficar no canto da parede, não vou sair daqui. Vem logo. Pera que o Shogar tá doido, velho. De costa aqui pra... Não, opa. Não, não, hein, mano. Eu tô escutando o grunhido dos outros, mano. Bora, mano, vem pra cá, mano. Cadê tu, caralho? Eu tô no canto. Caralho, tem outro aqui, pô! Vai te embora, desgraça! Ei, tu trouxe ela pra mim, mano. Agora é um bicho gritando do lado do outro. O que que eu faço, meu Deus? Agora tu manda um cu, caralho. O Shogar... Cadê o bicho da luz? Eu sei lá, velho. O Shogar tá lá fora, porra. Vem pra cá, homem. Pelo amor de Deus, mano. Eu tô no canto da parede, eu tô perto da geladeira, mano. Olhando pra parede, mano. Cadê tu, caralho? Dá aqui, uma... aqui, eu tô, dá... eu tô do teu lado aqui, ó. Dá uma piscada aí pra gente... Liga essa porra, não. Vamos andando na moral aqui. Se liga a lanterna, que o bicho correu atrás. Vou andando no canto da parede aqui, que é melhor, eu. O Shogar vai entrar, tá ligado, né? O Shogar tá entrando aqui na porra. O Shogar tá voltando pra casa, caralho. O Shogar voltou, o Shogar voltou. Cadê ele? Cadê ele? Eita, aquele! O cara tá maconhado, tá com o olho vermelho, porra. Vai tomar no cu, caralho. Eu vou sair daqui, não. Alguém tem que lurar ele lá pra fora, pô. É o jeito. Não, ó, vamos ver aqui. Vamos dar um arrudeio do gato nele aqui. Eu tô olhando de quina aqui, ó. Ele tá indo pra escada, ele. Tá. Eu parei, eu travei aqui. Eu tô no mesmo lugar de sempre. Não, ele foi... Pronto, ele foi pra... Ele tá na escada. Agora é a nossa deixa. Bora, bora, bora. Nós tem que passar por ele, mano. Sim, pô, mas como? É, sei lá. Faz de isca, tu corre dele e eu vou lá. De novo? Como mal que eu tava fazendo? Não, mas tinha um resto. Aí, eu ia me lascar. É, por que eu tô indo na frente mesmo? Vai você. Vai, viado, tu tava tão bonzinho aí. Pronto, cara, sumiu ele, sumiu. Desliga a luz, desliga a luz, desliga a luz. Ele tá na nossa direita, você tá ligado, né? Tem ninguém aqui não, tem ninguém aqui não. Não, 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 bota a luz aí não. Bota a luz não. Mas olha de quina aqui, olha de quina, olha de quina. Beleza, velho. Entrei aqui, entrei aqui, entrei aqui. Aqui já deu certo. O foda é outro quarto, né? Que vai não, dar errado pra caralho.
você tá em cima do móvel, caralho? Não, você vai primeiro agora. Ai, caralho, bora aqui nós você dois, pô. Vamos nós dois, pega na minha mão, vamos embora. Peraí. Dá só a piscada pra gente ir. Pera, má! Vai primeiro. Vai tomar no cu, porra! Código mostra aqui, caralho. Peraí, eu vou passar, calma. Ele tá no segundo andar, viado. Aqui, ó, tá de costa, dá pra subir. Desliga a luz. Desliga a luz. Caiu, caralho. Essa aqui corre atrás quando desliga a luz, mano. E é? Pera! Vai lá e bota a luz nela. Vai. Vai, porra! Sai do meio, mano! Eu já saí, filha da puta! Não tira a luz dela. Tirei! Tirei não! Calma, ela vai ficar aqui pra sempre, essa vagabunda do caralho! Fica aí, plantado. Eu tô aqui, ó. Beirando o. Não, melhor, vai olhar o resto que eu fico aqui olhando ela. Não, tá? Aí é foda, fica aí, pô. Já peguei na posição boa aqui. Cadê o Shogar, caralho? Não pergunte, não fale não. Ei, mano! O Shogar, caralho, não? Pô, tu se decide, pô. Tu volta ou fica? Vai lá que eu fico aqui olhando pra ela. Calil. Calma! Tô concentrado aqui, mano. É ela, viado, que eu tenho a nude dela sem querer. Bicha. Olha o sapatinho dela que fofo. Eita, porra, ela fica perto do cara, velho. Calil, vai lá, Calil. Vê se não tira a luz dela aí. Eu não tiro não a luz dela, não. Pera aí, que eu tô concentrado. Cala a boca. Procura um brinquedo aí, tá ligado? Pronto. Vai pra cá. Como é que eu vou correr pra isso? Eu tô... Agora tem que se ligar no Shogar. Pronto, agora, primeiro, ó. Eita, ela tá aqui, ó. Hein? Olha a mãozinha dela ali. Ela tá aqui já. Parecendo a Cleópatra. Sim, bota... Tem uma leitura no chão aqui. Macho, vou ler do lado dela, mano. Foda-se, velho. Eu tô botando aqui a luz nela, pô. Luz negra. Crit, absolute crit. Instuck era inútil. Não, inútil não, é into my car is fixed. And can find a mechanic. Never mind tete. In absolute starving. There is a general story in the corner. Boots are never stocked with food. 2. The story whom ought the kick. In actually wanted a round for somebody. O bicho tá falando em árabe, velho. Actually, que porra é essa? Vai tomar no cu, velho. Vai. To show up tog no only ever did. Entre Ed Breaking into the Storeron. But some full odor while leaking out. Aslete, e de med me lose, me apetite. Pronto. Beleza, agora sai daí. Se liga aí que ela vai vir, viado. Agora eu quero saber onde é que tá o Shogar, porra. Agora é você que vai primeiro, eu fui no segundo andar, o terceiro é seu. Shogar vem, tu desliga a luz, viu? O Shogar, ele vem pra luz, viado. Ei, Shogar! Desliga a luz. Me liguei. Fica no cantinho. Eu não sei nem onde é que eu tô, caralho. Deixa eu ligar o aqui que tá foda. Eu tô escutando barulho aqui no pé da vida. Caralho, o Shogar tá foda. Pai, mas onde é que eu tô, mano? Eu não sei não, velho. Eu tô perdido aqui, caralho. Ha ha!
Vai logo, mano. O segundo andar foi meu, o terceiro é seu. Desliga a luz, seu merda. Porra, mas como é que eu vou sem enxergar nada, caralho? Tu vê o brilho do olho dele, mano. Eu tava vendo o brilho do olho dele. Tá liberado aqui. Tá não? Tá aí não? Até agora ele sumiu. Rapaz, ele deve estar num desses quartos, ó. O primeiro quarto é teu, hein? Tá certo. Opa, filha da puta, me achei com a minha sombra aqui. Não bota a luz não, mano. Tá aí ele. E eu sei onde é que peixe que ele tá, meu irmão. Até agora tá aqui não. Entra aí. Quem tá aqui? Caralho, onde é que tá aqui? Eu me perdi. Ele tá aqui, ele tá aqui, fica aí. Eu tô olhando pra rua. Ele tá na minha frente, doido. Ele tá com os olhos brilhando, mano. Ele tá aqui, mano, ele tá com os olhos brilhando, mano. Como é que eu saio daqui, mano? Fica aí, fica aí. Ele tá olhando pra mim, ele tá olhando pra mim, bota a luz nele não, que eu me lasco. Ele tá olhando pra mim, mano. Ele tá olhando pra mim, mano. Caralho, tem outro jogar aqui, viado. Que porra é essa? Você tá em qual quarto aí, Calico? Eu tô perdido. Eu não sei, eu tô vendo só os olhos dele brilhando. Então, não, bota não, ele tá olhando pra mim, mano. Ele tá olhando pra luz, mano. Eu tô indo pelo canto da parede, Só um toque nele, caralho. Não, deu um toque nele não. Dá um toque na porta aí, Isso, fica aí. E liga a luz. Saiu. Sai não, dá um toque de novo. Ai, caralho, e aí? Dá um toque de novo, opa, saí vivo. Ai, caralho, olha, se liga aí, tem um jogar no quarto aqui também, a gente vai ter que passar direto. Eu passei, peraí, passei direto. Pera, mano. Pera, cadê tu, mano? Tô aqui, porra. Tem outro aqui. Então, eu falei que tem outro jogar aqui. Vai do meio, mano. Peraí, porra. Tem água careca aqui, ó. Pronto, a água saiu. Aqui tá safe. Rapaz, meu, eu tô suando, mano. Só tu? Ó, tem um, ó, sabe. Objetivo completo, velho. Vai ter com o pé, a gente achou o bagulho aqui já. É, mas agora nós temos que sair da casa aqui. Ó, sair da casa é mais tranquilo, tá ligado? Sair da casa é mais tranquilo, é, pô. Vai tu primeiro. Pera. Agora é só botar a luz ali na vagabunda e vamos lá falar com o bicho. Era só eles dois, de coisa jogar, que é mais. Por enquanto só eles dois. Eu só lembro do D2 só. Cadê o manequim? O manequim sumiu, viu? Já tá em outro canto, já. Não, deixa ele lá. Fica só ligado aqui. Opa, achei. Corri. Foda-se. Ê, mas eu! Onde é que eu tô? Caralho, onde é que tá a saída que a porta mudou? A porta mudou, viado. Não, eu escutei barulho. A porta mudou não, a gente tá em outro andar, pô. Esqueci de andar no andar aqui. Ó, a mulher tá aqui, ó. Tá na minha frente, vem pra cá. Tem mais ninguém aqui. Eu pensei que eu tava no térreo, porra. Vem. Vem que ela tá parada, caralho. Como é que tu passou por ela, mano? Alô? Ei, não. Como é que tu passou? Me diga como você passou. Passei pelo canto, caralho. Olha aí pra ela que eu vou olhar aqui o caminho. Olha, a porta na nossa frente, velho. É só correr. Só corre, viado. Só vamos embora. Rapaz, mano, eu tô gelado. Sai. Corre. O moleque tá cambaleando, mano. Caralho, velho, vai se fuder. Vai lá pro Michel Temer lá. Vamos lá conversar com ele. Rambling, Abuti Someting, Cyrus. Mas Cyrus não é o nome dele? Beckengay Sosson. Vou falar interagindo agora. Passei um, vai. Well, give Harry. E Rupi you caused the bet, beard, grit, misfortune. E more compass, just I remember it. Thank you, no, never lose me.
tells is whom to get off your Eri. Oh, Shell, but I showed the mental in the hot faces. Tisotes. Peraí, peraí, pô. Peraí. De o quê? De... Como é, velho? Tisotes? Vai, vai lá. Vai. Eu não tô vendo o resto da frase, mas... Upli, he... Togieri, just like you. The very in a ginormous rush and head no team for James. The went into the park. Peraí. Onde é que você viu James aqui? Ah, aqui a. Ah, onde eu posso te mandar um print aqui. Não, pô, eu quero saber onde é que tem a James aqui, né? Mas tá valendo, vamos lá. Continua. Tirei o print pra você, olha aí. Tá valendo, vai continuar. Vai no papo geral, vai no papo geral continua. Pra ver se. Não... Olha ali, ó, na segunda frase ali, se não tem James ali, ó. Olha ali. Cadê? Aí cortou, ainda cortou o A ainda. É mesmo, tá bem cortado, velho. James, velho. James. Ai, caralho. Vai lá, vai. Continua. They went into the park, the speech me warnings. Will be a shame if something happened to them. First team for me, they deserve a second chance. Ai, caralho. Aí a Jenny tá falando aqui. Which, why to the park? Are you serious? This way and that. We are sharp, the why we clear. E can't bring back the dead, make you scream, make you loud, make you wrong, born a ins yet last a leaf time. What is it? Tá perguntando o quê? Caralho, eu tentei lá, eu tava tentando decifrar o que você tava falando. What can bring back the dead, make us cry, make us laugh, make us young, born in an instant, yet last life. Acho que... Memory, não? What flies forever and rests never. O que voa pra sempre e não dura nunca. Ele não descansa nunca. É lá, mano. Mas esse Michel Temer faz umas perguntas desgraçadas, viu, mano? Vai aí, lê aí. Cyrus, what is go trog a do but never goes and never comes out. Eu não entendi o que ele falou. É, o que vai... Eu sei que ele falou de comer ali, ó. Ele botou but never... É boot de neve, eu sei que é sempre. Aí, goes in the neve, come. Ele falou neve duas vezes, ele falou sempre, comer. E alguma coisa de outro, é fora, comer fora. É, vai parque, né, não? Eu tentei aqui, Shadow, mas não vai, não. É, what goes through a door, but never goes in and never come out. É, o que atravessa uma porta, mas nunca vai pra dentro nem pra fora. Neve é nunca, velho. Foi mal, eu confundi ali, Yuri. Vai tomar no cu, caralho. É neve é nunca? Eu pensava que era sempre, mano. Não, pô. É ever é sempre, never que é nunca, pô. Eu confundi ali. No meio dessa desgraça que a gente tá vivendo aqui, eu confundi. Maçaneta seria mob, né? Mob ou Knut? Não, Knut é... Mas mob não é bicho, mano? Knob, não é? É não. Pronto, é pego. Ah, tá... Mas que tipo de pergunta desgraçada, meu irmão? Não, não é key. Será que é? Eu não sei como é que escreve maçaneta, velho. Light, deixa eu ver aqui. Não é light não, porra, não é light não. Ele tá perguntando alguma coisa aqui, ó. Dark note. What is gold, trogue a door, but never goes.
em End Never Come Watch. Não é Dorme Noob, não. Door Handle. Door Handle. Não. Tenta Lock. Keyhole. Rapaz, mas. Opa, caralho, fora, foi mano. Mesmo. Keyhole foi, caralho. Não, mas o que significa chave de quê? Buraco de chave, pô. Buraco de chave. Cyrus, too easy. Orifun to play with. Me, in the wilderness, asked tease of me. Aí ele tá falando no pensamento dele lá. Romani, strawberries grew in the sea. Aí do outro, ela, Ezwered Rinhas Strong Good. Aí ele fala um pensamento de novo. As many red herrings, a swing and the hood. Rapaz, eu não tô conseguindo me concentrar não, velho. Vai, e aí? E aí, o que foi que o cara falou, velho? Sei não, ele falou de alguma coisa de árvore lá, pra nós procurar. Aí fudeu, agora eu botei ali dessa merda pra gente saber de alguma coisa, velho. Ai, caralho, você perdeu muita coisa, querido, perdeu coisa pra caralho. E aí, velho, fazer o quê? Pera aí, que eu vou mijar, eu tô com vontade de mijar. Tem que bubar aqui, pô, eu vou beber água aqui, velho. Deixa eu, vou botar o prato na pia e vou... E vou desenrolar. Vocês querem que eu upe essa live pro YouTube? Vou upar pro YouTube, então. Porque essa live merece. Chego já, galera. Deixa eu botar o copo na pia aqui. Voltei. Já de água demorada é essa, macho? Cadê tu, Vitor? Vito macho. Não. Bora, careca safado, mano. Parece logo, mano. Voltei. E aí? Pronto, bora. Ele falou pra ir a algum canto lá das florestas lá. Foi? Eu acho que foi. Tinha o Ud no meio, Ud é árvore, né não? Vamos dizer que sim. Pode ter briga aqui. E aí? Bora. Agora pra onde é a.
Pra onde é essas árvores aí que eu não sei? É pra cá, pô. Vamos mandar, não. Quando a gente vê a fumaça, não é o local, tá ligado? Ei, mano, pera aí, mano. Tô aqui com você, amor. Calma, fofo. Oxi. Lasquei ele, Aquilinha, como é que você tá? Tá, aqui parece o lugar certo, ó. Tá meio imbecil aqui. Não, não é aqui não. Aqui é sem saída, já, ó. Tenha calma, pô. Agora tô perdido. Eu também. Se você tá perdido, imagina eu que fiquei querendo acompanhar a sua leitura pra poder entender alguma coisa aqui, tu não pode. Você devia ter abrido ali pra ler. Acho que a árvore é pra lá. Tá ali, achei. Cadê você? Não tô lhe vendo, não. Tô lá perto do Michel Temer. Tá? Tô indo aí. Não, cara, o Kalil ele é burro mesmo, velho. Agora foi foda. Buraco de chave. Agora que eu tô ligado, velho. A galera reclamando ali. Buraco de chave, vulgo fechadura. Vamos lá. Vê se a fumaça saiu do metrô. Ó, o parque aqui. Tô escutando barulho, hein? Vai pra cá mesmo. Ah, e agora o jogo acabou, porque eu não entendi nada do que ele disse, eu só sei que tinha um negócio de árvore. Você ainda esperava entender alguma coisa? Sério mesmo? Eu esperava, eu entendi madeira lá. É madeira ou é árvore, Wood? Olha, vamos só. Opa! Segura o correio que o bagulho tá pesado, hein, amigo? Tá atrás de mim! Ela vai vir pra cá, ela vai travar essa. Solta aí, só pra ver se ela trava. Ela tá correndo pra cima de mim, eu vou soltar não. Sai fora. Olha o sapatinho dela, que fofo, cara. Deixa ela aí. Como é que eu queria que ela fosse embora, mano? Caralho! Vai, Demo. Vai, Vitor, mano. Para de viçar, mano. Bora, mano. Caralho, agora é o bicho, Koshogai, caralho! Corre, Koshogai, tá aqui, porra! É a mulher atrás de tu, ó! Tá indo embora, meu irmão, não quero nem saber o que é que tá acontecendo. Eu tô sozinho, mano, eu tô do lado do bicho, mano. Bicho, pera aí, mano. Tô chegando, cadê? Bora, mano, vem pra cá, mano. Cadê o Shogar, pô? Eu tô escondido na árvore, ele tá do meu lado aqui, mano. Tô vendo ele aí. Vem cá, eu tô escondido na árvore aqui, mano. Vai pelos cantos. Rapaz, mano, que diabo. Jogo imoral, meu irmão. Tem que descer, você tá ligado? Tem que descer aqui, né? Tem um helicóptero ali, viado. A gente tem que passar pelo jogar. A gente tem que passar, eu vou passar correndo. Corri já. Eita, tem outro ali. É só não ligar a luz, viado. Vai, correria. Passa por eles ali. Dedo no cu e gritaria. Vai, tô correndo. Aí, direita ou esquerda? Bora ver pra onde aí. Pra cá. Ih, tem uma mulher. Ei, a mulher, mano, correndo atrás de mim, uma mulher. Calma, tenha calma. Deixa ela passar, ó. Deixa ela iluminada e vai pras costas, que ela vai embora sozinha, tá ligado? Pode soltar. Mulher, mano. Opa. Tem bicho novo aqui, tem bicho novo. Tem bicho novo aqui, viu? Barulho diferente aqui, hein?
Ei, meu irmão! Eu sou gato, o bagulho doido aqui, cara, eu tô correndo! O bicho tá atrás de tu, eu tô correndo, velho, eu quero nem saber! Ei, mas mulher, mano! Dentro do clínico, Dari! Ai, caralho, tá pesado, né? E aí, Luca? Nós voltamos pro lobby, que bosta é essa? Assim gostou o Snore Enough, vamos embora, pô. Rapaz, mano, não, Vitor, vai na frente mesmo, deixa eu ir na frente não, bicho, pelo amor de Deus, mano. Cara, eu joguei, o Soft Killer, eu joguei o Paranormal Game, velho, esses dias, e não curti ele não, não combinou não. Ficou paia. Aí dentro aí, o Luke Zari, vai tomar no cu, fala meu querido Levi. Caralho, velho. O que nós faz com aquele bicho lá? O bicho tava pulando que nem um sapo aí atrás de tu. O sapunheto. Tem a mulher. Só deixa ela vir. Tem a mulher aqui já. Só deixa ela vir, E deixa ela passar, Ela vai embora sozinha. Essa malícia aí já pegou, ó. Não, o Shogar tá aqui, ó. Aqui tem dois Shogar, tá ligado? Não, mas cadê ele? Não, é só correr, pô. Ali, e é só correr no escuro, tá bom. Pera aí, mano. Esqueceu com o meu boneco aleijado? Pera aí, mano. Eita, viado. Tu passou do meu lado aqui. Vai tomar no teu cu. Avisa, porra. Olha o Shogar pra tu aí. Ei. Cadê tu, Vitor? Eu tô aqui, pô. Tô na luz aqui. Tem uma bicha lá em cima. Eu tô ligado. A mulher lá em cima. A mulher que tá aqui sumiu. Vamos chamar ela. A gente chama ela, faz ela alucinar, tá ligado? E o cururu? Quem é que vai cuidar do cururu? Tá ali o cururu, tô vendo ele, ó. Ele tá lá em cima ali, ó. Pra árvore ali, ó. E aí? Deixa ela lá no cantinho dela. Não, porra, é melhor a gente chamar ela. Porque... O cururu vai vir, mano. O cururu tá só olhando pra dor ali, ó. Deixa ela vir. Deixa ela passar direto. Caralho, tem um jogar ali. Corre, velho. Cadê eu, meu Deus? Onde é que eu tô, meu Deus? Tem uma bicha aqui, ó. Caralho, tem um mob aqui. Porra, velho, o cururu fica doido chegando, viado. Eu não sei como é que eu desvio do cururu, não, velho. Será que ela tem que passar andando perto do cururu, Calil? Vai, mano. Eu acho que o cabra não tem que correr, não. Pode correr, não. Dele não, eu acho. Dele não, não sei, não. Eu acho que tem que ir na sapiência, velho. Pô, Michel, até me fez um medo da porra agora. Vamos correr. Tem que ficar parado, beleza. Tem que dar um beijo. Lascou, então. Eu fico nervoso, mano. Eu fico correndo. Não, amigo. Quem que vai ficar parado no meio da treta? Ninguém, porra. Vai tomar no cu. Passa do lado com a luz ligada, beleza. Vou tentar, né, velho? Foda que tem a mulher ali, porra. Atrás a mulher primeiro. Cadê a mulher que tava aqui? Já sumiu, velho. Peste que ela tá, meu irmão. Tá ali ela. Tô na correria. Ei, Vitinho. Eu, mano, fiquei aqui, mano, com a mulher aqui, mano. Vem pra cá, caralho. Como é que eu vou, mano? Se eu tirar a luz dela, ela vai me comer, mano. Pô, tô com um Shogar aqui do meu lado, velho. Bora, vem pra cá. Vai, vaza. Ei, ó, o bicho aqui na frente. Pera. Ei, ligue não. Ei, macho. Já tô longe já, pô. Vem pra cá. É, você tá longe. Eu tô no meio deles. É só passar, pô. Os caras não pegam ninguém no escuro, não. Mas o bicho rosa, mano. O bicho rosa. Dá medo. Ó o cururu agora. Tá na hora do cururu, velho. Na beira do rio. E quem não gostou... Vai pra puta que pariu.
Cururu tá ali. A mulher já sumiu já. Não, primeiro grito que der a gente já... Opa! Mulher tá aqui. Deixa ela lá. Ela corre rápido, mano. Vamos andando ali. Vamos andando em direção ao Cururu ali. Vitor, mano! O Vitor que era gritou, caralho! Ei! Vai pras peidas dela. Foda que ela vai se embora pra cá direto, velho. Ó, tem outro ali, ó. Tem um bicho ali grande ali, ó. É o Shogar, é? Eu sei lá se é o Shogar, velho. É ali, tá envergado ali. É o Shogar. É o Shogar. Fudeu. Era o Shogar. Aquele bicho envergado é o Shogar, tem que ficar ligado. Fala, Sérgio, meu querido. Mas de novo não vai passar dessa parte nunca, mano. Vai, viado, vai passar. É só ter calma e fé, amigo. Você tem fé? Mas você não. Ainda bem. Foda que se ficar o bicho pega, se correr o bicho fode, aí não brinca não, né? Eu vou passar vazado, velho. Não dá nem um soco, mano. Nem um soco nesse manequim, mano. Fala aí, fera, como é que você tá, filho? A mulher já tá aqui, ó. E já corri. Pode soltar. Vem logo, mano. Calma, pode deixar aí. Vai embora. Gosto do mais difícil, era só botar a luz nela, mano. Fica na tua, tu não tá ligado no esquema não, caralho? Otário. Aqui é só passar, o Shogar não faz nada não. Desgraça, meu irmão. Por que tem que ser no escuro? Por que não pode ser na luz? Ó, o Shogar tá ali, ó. Ali é o Shogar, hein, tá ligado, né? Ó, o bicho anda envergadinho, mano. Parece um ET. Parece o Shogar, filho, andando. Tá faltando a mulher, cadê a mulher? Ó, tá ali a mulher ali, ó. Lá em cima, ó. Vamos atrair ela pra cá primeiro. Ó, tem a mulher, tem o cururu lá em cima ali também, doido. Tem a... o manequim aí. Tem um Shogar ali também, botar a luz no Shogar é osso. Não, osso no Shogar não pode botar luz não. Fala que ela não vem pra cá. Ei, ô Luizão, Shogama! Shogar, porra! Desgraceira! Corre não! Parei, eu tô parado! É, e eu tô parado também com a mulher aqui, na minha frente. O Shogar tá vindo. Eita, porra, o Cururu tá como? Zoeiro todo aqui, viado. Olha pra isso, o bicho tá flicando, porra! Como é que eu vou sair daqui, daí? A mulher tá aqui me olhando, mano. Fica aí, porra. Eu tô expulso. Macho, vai, mano. Ei, mano, me ajuda aqui, Vitor, mano. Pô, eu tô fudido aqui também, pô. O Cururu tá na minha vista, caralho. O Shogar tá vindo em minha direção. Se eu tirar o oi da mulher, ela me mata, mano. Bicho, o Shogar tá vindo pra cima de mim, caralho. Não quero saber dele, não. Quero saber da manequim aqui, mano. Pô, o Shogar tá chegando aqui, velho. O cara tem que ficar parado, é, com o sapo, é? É. Tô vendo ele. Cadê tu? Eu tô aqui do... Atravessei a ponte, velho. Ah, tá longe, mano. Tô lá atrás, Vitor. Mas, mano, volta. Filha da puta, eu tô preso com a mulher, caralho. Vai tomar no cu. Vem me buscar, mano. Pelo amor de Deus, mano. Já vazei. Já tô ligado aqui, já. Peguei o objetivo. Pegou o objetivo? Volta aí, o bicho tá aqui. O cururu também. Tá aqui, entre eu e mim. Corre não. Já corri. Corre não, larrei ele. Ele tá lá em cima. Tá.
vem andando, a mulher tá vindo também andando, ó. Corre não, corre não. Eu tô na sapiência aqui. É, mas tá da outra mulher, tem uma mulher aí, ó. Tem, tô ligado, tô vendo. A mulher tá correndo atrás de mim, mano. Bota a luz nela. Tem o Shogar. Shogar tá aqui. Aí, aonde? Pra cá. Bora, ele tá subindo. Relaxa aí. É, só correria, vamos embora. Correria. Rapaz, mano. É a mulher ali. Aquele ali é mulher, viu? É não, Shogar. Mulher? E a mulher? Não, Shogar. Cadê a outra? Tinha outra mulher por aqui. Não sei, não. É mulher. Só vem, que eu tô botando a luz, vai. Corre. Isso, amigo, passamos, porra! Tomar no cu, porra! Operação loucura, caralho! Ah, já não, mas deu o objetivo completo, pô. Vamos lá falar com o Michel Temer e entregar o bagulho a ele. Onde é que é? Se meu boneco corresse, seria bom. Mano, ele tem estamina, velho. O boneco cansa. Tá achando que é fácil tá correndo com ele? Porque na cidade só tem esse Michel Temer e mais ninguém, só nós dois. Achei pra se fuder. Ixi, metade da tela aqui tá cortada. Deixa eu dar um alt enter aqui pra ver se dá pra ler. Vamos lá. Deu pra ler também não, então vai no cortado mesmo. Enki Godness. Eu vou falar com a voz dele, né? Sirius. Enki Godness. When we returned, I forgot to tell you something. Pay close attention to TH Ardis Scattered Arrodton. You local celebrity as finished. And where the que Madrid fully miss se keep on EA. Outfuré, Utu, sou Ati Abote e o Friend Atite Park. Do you F, tá cortada a tela, tem. E aí o David tá falando aqui. Noite exaclite, é foi de Tete Togit. Aí o Sirius falou de novo. Bom dia, Andy, Just e o Zed Walde. Billboard 2. A Jenny falou: Dairy not gone, Dairy Harry semi-weary. Aí o Ciro falou: Somewhere where, but don't you worry. O Turn e Sony OLED. Tell Awadu. Aí o Ciro falou: Hurry help. Aí ele falou, dá uma perguntinha, cara. Ciro falou de novo. Hey, let's continue your game. Handy she has boot do not hold. That she ha boot dos beat. Fat she ha boot de hari could. Yeah, que man? Hey, yes, she ha boot which taught shigit. Which what is she? Só sei que no final tá falando mulher. Ele fala muita mulher e bitch. Eu não sei o que é bitch, não. Bitch é vagabunda, né? É isso aí. É isso, é foda. Vai, o quê? Until then, let's continue our game. Gente. Ela tem mãos, mas nenhum pra segurar. Tem dentes, mas não é pra morder. Tem pé, mas... Quê? Pés, mas eles estão frios. Olhos, mas eles não enxergam, não tem visão. O que ela é? Doll? Lá, mano. É, amigo, ela não tem mão, ela é aleijada. Bota a aleijada aí pra ver se já vai. Já foi, filho da puta. Olha, eu olhei. Ah, Sirius. E é a box that Rudy keys which we touch looks where they can look you soul. Ele tá falando alguma coisa aí sobre alma tua e que também
é destravar a tua alma aí. Eu entendi isso aí. Fudeu, agora eu não sei ele não. Ele tá falando aí, ó, pela minha linguagem aí, pela minha tradução, ele falou assim: você é uma caixa com chave. Ah, o Pedro PH digitou um bagulho no chat, eu acho que deve ser, lê lá o Calil. Pedro PH da 907. Onde é que tá isso? Lá no chat da Twitch. Deixa eu ver ali. Isso aqui, ó. Ele escreveu isso aí. Lê aí. Vai de flopar, mano. Eu tô tentando copiar aí pra pagar aqui o bicho, mano. É só ler o bagulho em inglês, viado. Gurti Dol Co. Tá falando que o fantasma cai gelado, é isso mesmo? Fantasma cai gelado, velho. Ô, Cibão, vamos voltar pro jogo aqui, pô. E aí, qual é a resposta desse bagulho aí? Hein, Calil? Eu sou uma caixa que não tem fechadura. Eu sou uma caixa. Ó, eu sou uma caixa que carrega chaves sem fechaduras. É, ainda elas conseguem abrir sua alma. Rapaz, eu votaria. Eu sou uma caixa que não tem chaves. Ele deve estar falando de um instrumento musical. Não é não, o Sift. Aí ele tá falando que é algo que, como tu, que, pelo que tu leu aí, que tá totalmente diferente da minha tradução, é algo que... Não, já os caras botaram ali piano, já, foda-se. Pera aí, Cirus. Iu, o Cirus falou lá na tradução. Iu, o que é the worst of all times. I keep you safe, I keep you fine. I make you sweet and who hurt grow cold. I visit to wake, but seldom the bold. What are we? O que ele falou, né? Sei ele lá, falou ali. A Geza falou que é olho, mas não é olho, não. Vai tomar no cu, Geza. You wake at the worst of all times. I'll make you weak at the worst of all times. Ele tá falando o quê? I keep you fine and make you weak. Watch, né? Quando você usa lá jogando LOL, que a cor é boa, ele tá falando que coisa. Em todo tempo a coisa é boa e é cara, seguro. Eu não sei o que significa esse Seldon, velho. Seldon? Seldon era o nome do Pokémon que eu tinha. É, Fear. Valeu aí, pessoal. Vai lá, Calil. Tá cortada a tela aqui. R me precede. Will tell you what is me precede the chaotic city. And won't read Xing for it. In have it check it. The building in the city in trace it. If you find it. E o use it. Muito it nessa linguagem aí. Eu tenho que ler aqui, velho. Porra, por que tu voltou, filho? Por que tu passou, filha da puta? Eu li. Não, mas eu tenho que ler, porque eu tenho que entender a missão, caralho. É, you promise aí, promise. Ember de this team. The town red bro. High and blue, yes. Oh, why the blonde high, green west, no, flies won't be... Agora sou eu e você, meu gostoso! Isso! Tá cantando, né, mano? Peraí, caralho, peraí. Vi. Falou só isso. Ai, caralho, Tafos, caralho, obrigado pelo quinto mês consecutivo de sub aqui. Obrigado, caralho, vai se fuder. Tamo junto, pô, vai tomar no cu.
Sim, e aí, que mais? Já foi? Agora é pra ir pra onde? Agora eu não sei pra onde é que eu vou, não entendi nada, mano. Rapaz, não entendi, imagina, eu tava querendo ler, você não conseguiu me deixar ler, pô. Você tava passando os bagulhos. O prédio na entrada da cidade. Obrigado aí, capitão. Obrigado aí pela... Cara, deixa... que ele falou o prédio ali, eu não vi ele falando. Calma, calma, calma. Deixa eu mexer no bagulho aqui, que eu vou ajeitar o Steam Deck pra colocar o chat no... Colocar o chat no Steam Deck aqui pra ficar mais fácil, tá ligado? De fechar o chat e abrir o chat a hora que eu quiser. Deixa eu ver aqui. Deletar essa porra aqui. Deixa eu ver. Live stream, sem nome. Caralho. Não, porra, caralho, como é que eu boto a cena aqui? Ah, não, isso aqui é só pra mudar. Seria... Não seria cine, não, velho. Seria o quê? Stream Source, velho. Seria isso aqui, velho. Chat, exatamente. Chat. O chat da tela. Bora, mano. Relaxa, relaxa aí. Deixa eu só testar o bagulho aqui do Steam Deck. Agora tá 100%, velho. Vamos lá. Onde é que nós vai? Sei lá, meu irmão. Prédio na entrada da cidade. Prédio na entrada da cidade. Não vi esse prédio. Você viu? Tem uma mulher aqui, ó. Ui, ui. Tem uma mulher no meio da rua, mano. O bagulho agora tá doido, viu? Ei, mano, pera eu, mano. Tô esperando, porra. Segura o coi aí, que a mulher tá parecendo o Michael Jackson andando ali. Ó, no metrô ainda tá... ainda tá... Tá uma merda. É, mas tem que ir na frente da cidade aqui. Tem que procurar aqui esse prédio aí. Tem mais pra cá, ó. Tem mais coisa pra cá, ó. Cara, eu vi um prédio ali... que tava no... Vai, mano, cadê tu, mano? Tô por aqui, Calil. Não, mas cadê eu? Tô sozinho aqui, bicho. Ei, mano, eu vou voltar pro Michel Temer, mano. Não sei cadê tu. Tô aqui, caralho. Falei, Mari, como é que você tá? Você perdeu live, caralho. Vai tomar no cu. Eu acho que deve ser aquele prédio que tava lá por trás do Michel Temer, velho. Rapaz, mano. Cabe desse Michel Temer, fica escondido dentro dessa casa, mano. Vamos lá, vamos lá, vamos lá. Vem pra cá. Ah, eu acho que é esse prédio aqui, não. Cadê tu, porra? Tô aqui, de frente com a mulher aqui, ó. Vem pra cá. Tô escutando o grito dela. Cadê tu? Tô aqui, pô. Tô na frente dela, velho. Ela tá correndo atrás de tu. Doida, ela tá correndo atrás de tu, doida. Caralho, tem outra aqui, velho. Eu escutei um barulho duplo aqui. Deixa ela vir. Faz isso não, baitola. Vai, viado. Não, eu não vou desligar nós, não. Deixa ela vir. Não. Desliga aí. Desliga, pô. Ela vai correr atrás de você, eu fui. Então, tem que deixar ela aí pra gente fazer isso aqui, dá o dib, porra, vai tomar no cu. Vem aqui, ó, vem pra cá. Vai, irmão, onde é que tá essa entrada desse prédio? Por aqui, viado, aqui, ó, se liga aí. Eita, desgraça, agora lascou, viu? Você na frente, viu? Te adoro, viu, galera? Você na frente. Porra, doido. Ixi, Maria. A pessoa tem um. Tem nada aqui embaixo, não. Até tá agora. Bem. Não, eu não passo pra aquela parede. Você vai passar. Se liga aí, velho. Que qualquer bronca a gente já vai correr e desligar a luz, velho. É, isso mesmo, é correr. Bora. Vai devagar, não gasta estamina, não. Tenha calma, porra. Sai daí, porra!
Que quando eu for correr, você vai ficar aí me mexendo o saco. Lascou. Pra pegar o que aqui que eu não sei? Não sei também não. Acho que é uma boneca. Você quer aquela boneca que cresce na mão, Calil? Não. Vou focar pra você. Eu entalei na pedra, mano. Também. Segura aí, se liga aí. Por aqui tá aqui. Tô com medo, mano. Tô com medo, mano. Vai pra lá, mano. Aqui tá limpo, porra. Pera aí, filha da puta. Dei de medo. Limpo o quê, mano? Já pensou um prédio abandonado limpo, mano? Só vai, amigo. Só anda aí, entra aí. Eu já fui demais. Não, vai você aí. Por que que eu tenho que ir na frente? Porque você é primeiras mulheres, né? Primeiras não, eu não quero ir não, mano. Você já tá no caminho, velho. Pelo amor de Deus, doido. Aqui, é escada, porra. Dá pra gente ver, ó. Não tem ninguém. Tá tranquilo, porra. Relaxa o cu aí. Eita, cadê? É não, porra. Esse foi alarme falso. Vai, olha aí. Não, outro. Eu não. Vou olha você. O outro box, porra. Cada um olha um box. Não. Não sei nada. Você olha o resto agora, olha o box. É, depois que eu vim pra cá que você vem olhar, né? Filha da puta. Vai entrar aí, agora tô vendo entrar aí. Que graça mesmo. Pera, sai do meio. Vai, eu tô aqui, eu tô pronto pra correria, velho. Pera, não, eu tô indo de quina aqui, calma aí. Ó, corri pra parede. Pronto. Eu tô achando que vai rolar merda quando a gente for sair daqui, velho. Né, eu também tô pensando nisso. Ó, eu olhei esse daqui, agora é sua vez de olhar o outro. Pai, mas tá muito silencioso pra mim isso aqui, viu? Eu também tô achando a mesma coisa. Tentamos numa casa, velho. Calil. Não, você. É um beco, você tá na frente. Bora, Calil, bora, Calil. Tá na hora de você ir agora. Cada um olha uma quina aqui. Olha a quina minha aqui, já. Dois passos agora. Olhei a minha já. Vai lá. Oh, meu Deus do céu, mano. Pera, sai do meio, mano! Bora, porra! Tô aqui esperando, caralho! Qualquer coisa te liga a luz, tá tudo feliz. Volta, aí. Tua vez. Fus! Agora fodeu. Pega um objetivo. Eita, agora é pra sair. Você na frente. Você é o streamer. Mostra a galera aí. Você é feito de ferro. Principalmente a bunda. Teu cu. Opa, o Shogar tá aqui, viu? Escutei um grunhido aqui. Tem um bicho ali. Tem um bicho ali, Calil. Não, cadê, mano? Olha lá em cima, porra. Olha pra cima aí que tu vai ver o olho maconhado ali. Cadê? Tá na minha frente, eu tô vendo só. Olha ali, caralho, parecendo o Growth. Não, vai pra frente. Vai lá. Daqui. Não. Ei, tá ali os olhinhos. Vamos mandando na moral. Vai. Não, por que eu vou na frente agora? Não, porra, você. Vai lá. Não, vai, sai daqui. Você sai tá daqui, me travando, você tá me travando, filha da puta. Como é que eu vou passar? Eu pensei que era ele, doido. Vou passar. Liga a luz. Desliguei. Cadê tu, Vitor? Tô aqui, andando no pisca-pisca. Ai! Correria, caralho! Corri, morri, me pegaram. Caralho, tinha um jogado do meu lado, viado! E aí, vamos lá de novo? Só falta essa e mais outra pra gente terminar o jogo, Calil.
Deixa eu respirar um pouquinho, por favor. Cara, dá pra gente ir correndo logo pro objetivo, que a gente já sabe que não tem nada. Foi você que ligou a luz na cabeça do bicho aqui, ligou no zoinho dele brilhando pra você. Tem que saber onde eu tava andando, pô. Não tem um visão noturna nessa merda, não. Tu lembra como é o caminho pra chegar lá? Aqui, né? Não, acho que é. Não é que não, é voltando, voltando. Eu, o bicho tá aparecendo no meio da rua, não tô gostando disso não, mano. Era um manequim, velho, caralho. Pera, mano, meu boneco não corre, mano. Por que meu boneco corre menos? Estamina, filha da puta. Ah, sabe porque eu sou uma mulher ré nesse jogo aqui, eu tenho que correr menos, né? Falei, safe de estranho, como é que você tá? Danoga, pão no seu cu, amigo. Pera, pai. Você vai na frente, viu, agora? É, né? É, pra não. Pra ir é de boa, pô. Foda é pra voltar. Olha lá se não já tiver bicho aí quando a gente chegar aí. Tem não, tá tranquilo. Cara, a ida é 100%, velho. O foda é a volta, tá ligado? A gente tem que decorar os caminhos, pô. Decorar o caminho, o problema não é o caminho, não. O problema é que você encontra no caminho. Um monte de dificuldade. Pera aí, mano. Bora, porra, não tem nada aqui não. Na ida não tem nada não. Não confio não. Pera aí. Tá escrito aqui mesmo? Fools don't deserve happiness. O que é isso aí? Happiness eu sei que é... Não, fools... Fools rende comida, né? Fools é o quê? Fools é... Imbecis. Tô parado. Qual foi essa aqui? Eu que morri. Como é que você morreu, velho? O bicho saiu da porta, mano. Por que você ligou a porra da luz? Porque eu tava com medo. Aí foda, né, velho? Vamos lá? Mano, pelo amor de Deus, mano, termina. Por que não dá 10 horas logo, mano? Pra mim ir pra casa dormir, mano. De ir pra casa de novo? Você tá onde agora? Hein, filho? Você tá onde agora? Você não tá em casa, não? Eu estou enrolado com a garota 10 de 10. Mas minha... Antiga friendzone me mandou nudes dela, como proceder? Como as duas, amigo? Ah, você já tá enrolado, velho. Então, amigo, aí você tem que se decidir, velho. Aí você tem que ser homem e decidir, escolher uma só, velho. Então, eu tenho problema cardíaco, mano. Eu tenho que dormir mais cedo, mano. Pode terminar, bó? Vamos, não. Mas se for aquele enrolado, Fire Flowers, daqui a pouco eu mando salve da galera. Mas se for aquele enrolado, tipo, ah, velho, tamo junto, mas tamo pra putaria, aí é 100%, velho. Pai, mano, eu tô gostando disso, velho. Bora, porra, vai andando aí, vai tomando. Não, cu. Vai pra merda. Vai na frente, então. Já sei, já falei pra você que não tem nada aqui, porra. Só na volta. Ei, mas passa. Eu estou sempre atrás de você, bora. Lasquete. Pera, não pega o objetivo se eu chegar aí. Ele não pega, pô, só pega contar os dois. Se liga aí, ó. Cadê tu, Vitor? Tô aqui, porra. Relaxa aí. Ó, o mob tá ali, ó. Vamos passar de luz abaixo, de luz apagada. E vamos pegar a esquerda. Apaga a luz. Não tô vendo nada. Calma. Filho da puta, fodeu o jogo, velho. É uma mulher. Vira pra trás. Vira pra trás. Caralho, que merda, velho. É uma mulher mesmo, né? E aí? Ó o bicho. Eu vou jogar. Já corri já. Ei, mãe, eu fiquei aqui. Vitor, me ajuda. Jogar tá aqui. Não tem como ajudar ninguém aqui não, velho. A mulher tá aqui, mano. Vira aí, as o filho da ele. Puta, o jogar tá aqui na minha frente, porra. Onde é que tu tá? Eu tô por aqui. Por aqui? Quer saber cadê a mulher?
Mulher, tem uma mulher na minha frente, véi. Não, a mulher que tava aqui no quarto. Bicho, tem uma mulher na minha frente aqui, caralho. Ó. Vem pra onde eu tô, volta aí, volta aí. Tem não como voltar não, filha da puta. Não tem como eu ir não, mano. A casa caiu, caralho. E aí agora, que a mulher quer me pegar? Fudeu. Calil. Não tem condição de eu ir não, mas a mulher tá aqui olhando pra mim. Ei! Olha o Chico Lula, tava com a luz em cima da mulher, porra! Vamos de novo. Vamos lá? Quero respirar um tempinho, na moral mesmo, doido. Tem tempo de respirar não, amigo. Vai tomar no cu. Quem... Tem que parar de ser abertado, mano. Tu corre sozinho lá pra frente. Foda é a mulher, viado. A mulher quando vem é babonicada, ela não para não. É, mas a mulher mudou de canto, tu viu, né? Aí fizeram um jogar ali, aí a mulher apareceu agora. O Shogar é foda, só lembro do Shogar andando, vai tomar no cu. Assim, Vitor, na ida eu vou, aí na volta tu vai, entendeu? É bom, né, e o cu? Você vai me dar também? Não. Hoje não, né? Nunca. Nunca diga nunca, amigo. Ó, se liga aí, se liga aí, vem cá, deixa eu traçar o roteiro. Vem pra cá. Aqui tem uma mulher. Aqui, sim. Ó, exatamente aqui. Não, mas ela... muda de canto, tu não, viu, não, né? Muda não, ela vai ficar ali pra sempre. Da última vez que eu morri pra ela. Vai ter um caba, ah, vai ter uma mulher de trás da porta aqui, ó. Então um jogar. Um dos dois. Pronto, vamos embora. Pera, mano. Devagar. O Shogar não tá aqui, calma. Não. Vamos com calma. Olha atrás da porta aí, olha na portinha. Tenha calma. A mulher tá aqui, atrás da porta, se liga aí. Rapaz, mano, o que tu faz isso, mano? Ai, caralho. Tomar no cu a befa, André, filha da puta. Vamos lá. Rapaz, mano, como é que tu consegue ser tão burro assim, mano? Era só ir devagarzinho, com calma. Era pra ir devagarzinho, mas não. Amigo. Mas não. Quais as redes sociais do Calil? O Calil tem rede social? Eu tenho... Rapaz, acho que tem só o Facebook mesmo. Só o Facebook e o Instagram lá do... Né, do pouco desenho que eu fiz. Pera, mano, meu boneco tá aleijado. Bora, pô, você sabe o caminho aqui. Não tem ninguém não, porra. Não, esse é o caminho. O problema é que meu boneco não chega aí. Criptório, eu não vou jogar não, amigo. Minha namorada vai vir pra cá, velho. Pô, a galera tentou dar o donate aqui, velho. Só que... Só o do Afrani que funcionou. Amigos, eu tirei o donate de um real, cara. Por causa do spam. Pra não ter spam. Tem uma galera que tava spamando. Pra ficar botando escrotice na live. Então... Aí eu tirei. No. Ô, Calil, olha ali, o self-destruct tá falando que no verão, como sua bunda, né, velho? Não. Amanhã tem live, viado. Tem live sim. Bora, Calil. Vai, mas tô indo, mano. Cadê você, falei, porra? Eu já tô lá no piano já. Caca, porra, como é que eu não devia passar? Ah, é. Jogando código morse aí? Ele tá dizendo aqui que comida.
Donte alguma coisa aí. Deserve, eu não sei que diabo é. Não sei que fu é de comida. Ô Diego, como é que o cara dá o timeout de um minuto só, hein, viado? Tem algum comando específico, ô Diego? Ô, Diego Galois. Eu queria saber, porque eu só dou o timeout de 60 segundos, velho. Pera, mano. Tem bicho aqui, mano. Vai lá. Mano. Aí na frente. Eu não mais não. Vem pra cá. Deixa eu passar, filha da puta. Vem pra aqui. Pô, não tô enxergando nada, mano. Tem um noiado aí, mano. Se liga aí, eu quero que você bote a luz assim. Porque quando eu passar, se tiver o manequim, eu vou ficar de boa, tá ligado? Se ligou? Ligou a luz aí pra mim? O Xogar tá aqui, o Xogar me pegou. Mas eu não vou passar nunca desse negócio. Entendi, cara. Não sabia não. Entendi. Maravilha. Obrigado aí. Esse cara aqui, hein? Do Mela Ru, de Mela Bicha. Ruffles, amigo, obrigado pelo donate. Não, mas foi na hora errada, velho. Bora, Calil. Passa, filha da puta. Mas eu já passei já, mano. Já me demência essa, mano. É, hey, SMG, você é o mesmo cara que joga PUB com o Pava CSGO? Não, cara, nunca, não sei nem quem é esse cara, o Crush Claw. Desculpe lhe desapontar, mas eu não sei quem é esse cara não, velho. Depois eu vou dar, ele tem canal aqui na Twitch, como é que é a situação? Depois eu dou uma procurada pra saber quem é. Oh, tô cheio de coragem aqui, indo aqui pra, na ida. Cadê você? Já tô lá. Tá, cara. Pô, o jogo é maneiro pra caralho, velho. Só quero que dê 10 horas, só isso. Dois imbecis jogando ainda, que é foda, né? Quer que o negócio fique ruim como, pô? Só quero que dê 10 horas. Eu queria saber porque o meu boneco não tem uma demência de pular. Ei, escutei barulho. Ô, Crush, me faz um favor, velho. Bota o link da Twitch dele aqui como Whisper pra mim. Que eu dou uma procurada nele lá. Me perdi, Calil. Ah, já tô aqui, já. Tomando cu, advogado, filho da puta. Esse cara aqui, hein? Do Mela Ru, de Mela Bicha. Ik vale o mínimo agora. Peraí. Eu quero ele de volta agora. Pura. Me devolva. Din HT perk und dann der Okerolo com Onopli. Super CBK Elisime hoje. Obrigado pelo donate aí, meu grande companheiro Léo. O número não sei não, ele deve estar trabalhando, velho. Geralmente sexta-feira ele trabalha. Vamos lá, hein? Olha pro piano aqui, ô cuzão. Final Fantasy 15 não, Hansa. Vamos torcer pra que não esteja o bicho lá, né, velho? Se liga aí. Vai na frente. Cadê você? Se liga, tem um Xogar aqui, viu? Eita, o Xogar tava nas costas, caralho! Tô olhando pra parede, eu não sei onde eu tô. Bota a luz em mim, Vitor. O Xogar tá aqui, velho, tá vindo aí, ó. Pai, mas tá fungando aqui, mano, eu tô vendo o zóio dele, mano. Então vem pra cá, pô! Não, eu tô vendo só os olhos dele, eu tô vendo o breu aqui. Caralho, a mulher chegou, viado. A mulher chegou ali, porra. A mulher chegou, viado. Quando eu ia ligar a luz, a mulher já tava ali. Não dá não, porra. A mulher é doideira. O bagulho é sinistro aqui. Tu é muito burro, mano. Vai pra merda, mano. Calil, sempre me conta a história do Calil, noite que ele brigou com o pai dele. Que ele ficou nu, dormindo com a faca, querendo dar uma facada nele. É velhos tempos.
O cara que esfaqueia o próprio pai vai tomar no cu, velho. A luz pra cima ou pra baixo? Beleza, beleza, Hansa. Obrigado pela dica, velho. Como é que é a gameplay? O gameplay desse jogo? Cara, você só tem que andar, chegar no objetivo e voltar, velho. E falar com o cara, tá ligado? É, o Michel Temer pede pra você falar, fazer um negócio, aí você volta lá pro Michel Temer, ó. Cara, o jogo é bem simples, véio. Acendeu a lanterna, correu, andou, fudeu, parou. Só isso. Não tem muito o que se fazer, não. Será que se você tocar no bicho, o cara vai matar você, velho? Vem, Calil. Pai, eu não sei, mano. Eu não quero testar, não. Tu quer testar isso? Ah, pô, não quero, não. Já tô aqui no piano. Eu ia chamar de piano, mas é uma gaveta aqui. Mas eu tô relaxado. Beleza, Crush. Obrigado aí, viado, pelo whisper do bagulho aí. Se liga aí. Bota. De quina, vai de quina, vai de quina, olha pro outro lado, vai de quina. O Shogar tá aqui, ó. Tem um Shogar aqui, ó. Então quer dizer que não tem nenhum aqui dentro. Fudeu que tem um Shogar, um manequim. Ó, o manequim eu tô. O Shogar tá, apaga a luz, apaga a luz. Ai, meu Deus do céu. Liga a luz de novo, Não. Liga a luz, fiado! Cadê ele, mano? Eu liguei a luz aqui. Vai lá observar, Ele tá aí? Ele tá aí dentro? Não, ele tá na esquerda. Eu desliga a luz, E bota vai olhar ali. Aí. E olha ali. Bota a luz aí. Já bota a luz aí pro, tá manequim, aqui, mano. Você vai olhar pro manequim, mano. Não, aí não. Bota na parede. No meio, no meio! Aqui? Isso. É. E aí? Não sei, eu não tô conseguindo passar aqui, porque eu tô preso. Como é que você tá preso, velho? Isso aí. Só vai pra frente, porra. Passa aí. Pronto. Tá pra cá, bota pra cá. Vê alguma coisa ali. Com a sua luz desligada. Tem um aqui. Jogar? Tem só um aqui, por enquanto. Pera. Olha direito. Cuidado que tem um manequim aí, Tem, pronto, tô vendo ela. Tô vendo ela e ele. Os caras estão junto? Não. Fica na mesma posição que eu, Liga a lanterna. O negócio é a gente chamar o Jogar. Não vai chamar pra mim não, mano. Não, viado, relaxe. Tá aqui ele, Pronto, acabou. Chamou o Shogar, tá valendo. Deixa ele passar, deixa ele andar. Ele volta, filho da puta, velho. Vai, passa. Ele me pegou. Eu acendi a luz um pouquinho só pra ver se ele voltava, tá ligado? Mas ele retorna pro local, entendeu? Então a gente tem que fazer o seguinte, tem que lurar ele pra fora daquele quartinho. Pra ficar lá só e enfrentar o manequim, entendeu? Você é muito burro, só isso que eu lhe falo. Não, pô, fui testar um bagulho aqui, caralho. Como é que a gente vai passar assim, sem saber dos prós e dos contras? Já vi teste sem futuro é esse? Meu boneco é aleijado, pera aí. Vai, mano, tá difícil essa parte. Porra, amigo, tá, temos 407 imundos nos acompanhando. Isso é uma satisfação. Obrigado pela presença de todos aqui. Amém. Só por causa disso vou passar uma DS, velho. Porque eu sou foda. Quero dinheiro, foda-se. Pera. Calma, porra. Aqui não tem nada, não. Aqui não tem treta, não. Você tomou susto com o sub. Vai pra merda. E mesmo não tendo nada. Judeu, pô. Brincadeira. Você já viu o ícone do donate já, né, velho? Deu o donate lá pro judeu, filha da puta.
Esses caras são uns otários, vai tomar no cu, velho. Lasquei o desenviado. Levito, amigo, como é que você tá? Vai. Pronto, peguei, vai. Bora. Foda-se se tiver o jogar ali, né, velho? Jogar lá em cima é assim. É bom nós terminar hoje, que eu não quero mais jogar isso, não. Tô pela quina. Jogar tá aí, manequim? Tem algo? Tem algo aqui dentro? Não, tem nada não, tem nada não. Eu já tô botando a luz ali, velho. Vai lá. Ei! Ele viu. Vai, liga a luz de novo, liga de novo. Não. Liga de novo, porra! Não. Ele tá vindo pra mim, mano. Esse cara é quem? Caralho, velho. Demela, Ru, demela, bicha. Porra, vai tomar no cu, viado. Toma, donut and ajuda, filho da puta. Vai tomar no cu aí. Obrigado pelo donate aí, ô piolho. Porra, tamo agora subiu pra 478 imundo assistindo. Isso é uma doideira do caralho. Pô, o Indy é medroso pra caralho, né, velho? Vai se fuder. Não, não vou abrir, não vou ligar a luz, não. O bicho corre quando liga a luz, eu não vou ligar. Não, viado, mas ali é porque eu não sabia que o bicho tava ali, né, velho? Vamos lá? Bora. Aqui é pro outro lado, velho. Tava indo pro lado errado. Índio tem medo, velho. Dá um espelho pro índio, que o índio vai. Se ele der um espelho, cara, você vai jogar comigo isso aqui de novo? Não. Já bebi água já, Nel. Vai, mano. Não, ô Dead Sun, eu tava indo pro caminho, porra. Então o caminho lá, como não tem nada, por isso que eu rolei o ADS, entendeu? Meu amigo Danolga aí dentro. Se eu mandar o pau no cu da galera que já tá aqui, né, velho? Temos 402 imundos aqui. Só pra moralizar o my god. Tomar no cu, meu notado. Mandaram o pau no cu do Garufi, do Max Filho, do Anti-Otaku, do Dead Sun, do Bem Dotado, do Tchaulin, do Dracones, do Arthur Scott, do Nameless Wolf, do Traveler World, do Tasso Lua, do Arusama, do Bruno Portela, do Edu Fernandes, do Leão, do Max Filho, do Ceifador de Pombo, do Pafonso, do Falken, do Asakashi, do Marco Fusta, do Piolho Doido, do Luskaki, manda pau no cu do Zano 351, do Levito, do Chris Xavier, do Tavares, do John Lennon, do Neo 560, do Baxter Dio, do Nicolas MGS, do Stingen, do Loris Magela, do Fioso Fione, do Dan Delgas, do Filipex 1111, do Ianaro, do Silas, do Alex Edu, do Tetsoni, do Besta Púrpura Espinhosa, do Fernando Dorg, do Luan Marque, do Zantec, do Elef Maravilha Bezerra, do Bilhoba, do Dr. Rancho Curto, da Mari Loira, do Gash Gas, do Biglock, do Rick BR, do Zezinho, do DMG Suporte, do Lucas EHP, do Cibalena, do Pombex, do Guilherme Show, do Iro Durim, do João Avila, do Gabriel Pires, do Davi Coelho, do Dracones, do Danolga, do Marco Já Foi, do Joseph, do Vinícius Dragonborn, do Diego Ribeiro Boy, do Mighty Neves, do Valentim 586, da Flowers, manda pau no cu do Zats, do Bessa Megan, do Israel Soares, do Kira XD, do Salles, do Dizim, do João Paulo Crive, do Renan Andrade, do Vitor ADV, do Implicit Zero, do Pães Malaventa, do Eduardo Malazzo, do Forrest, do Supermaninho, amigo do Ed Thanos, do Rio Shadows, o quê? Do Bay Wesley NPC, do Magno Berda, Little X, do Maxwell Kaiba, do Tetsoni, pau no cu da galera do Força, amigo, vamos lá, se bora, se mostra ainda passar o ano, tô dando um salve aqui pra galera. Let's go. Cadê tu? Tô dentro. Magela, manda pau no cu do Magela também, meu filho, né, velho? Meu menino que eu gosto tanto. Porra, aí é foda. Qual a sua empresa, Piolho? Você é meu brother, velho. Eu ainda faço um jabazinho na baixa. Falei do Igor HLB. Mas eu não vou passar nunca desse negócio. Bora, porra. Só segue a minha cal e fica na tua, pau no cu. Não. Você é burro. Essa live entrou pra história, merece uma edição do Kamatsu. Porra, vamos ver, né? Vamos ver se o Kamatsu quer fazer alguma coisa. O Kamatsu é otário, velho. Vamos lá? Bora, você vai na frente aí, porque se tiver medo, você que se lasca. Ó, deixa aqui, ó. Deixa a luz aqui. Tem alguém aí? Tem não. Nada?
Nada. Lá é o bicho, lá é o bicho. Tá aí ele, tá aí ele. Tô vendo, tô vendo. Ele vem pra mim. Tô travando a mulher aqui, tô travando a mulher aqui. Vem pra cá. Pera, vem bota pra a luz cá. Aí. Bota a luz aí. Trava ela aí, trava ela aí, trava ela aí. Vai, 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 vai. Bota a luz nela, bota a luz nela. Dá um passinho e bota a luz nela pra me dar um passo. É só você. Dá um passo nela, olha pra ela, meu Deus. Vai, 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 vai. Olha, ei, tem alguma coisa por aí? Tem algum boss por aí? Deixa eu olhar o som, deixa eu olhar o som. Tem um aqui, ó. Não sei você que tem um aqui. Vem pra cá. A mulher, a mulher? É, a mulher tá aqui. Velho, ela para! Ela não obedece por muito tempo não, vem pra cá logo, vem pra cá logo. Cadê tá, tu? Tá limpo, subi a escada, subi a escada. Subi, subi, subi. Mano, meu Deus. É manequim. Cadê, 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 mano? Tem manequim, ela tá ali na frente. Relaxa aí, ó, segura aí. Tô de olho nela, tô de olho vai, nela. Vai, eu tô de olho nela aqui, eu tô de olho nela aqui, ele vai lá, vai lá. Não, eu passei a última, você passa agora. Tem que se ligar aí, pra ver se tem chocar, vem pra cá, vem pra cá, vem pra cá. Vem pra cá logo, porra! Eu tranquei, mano. Tem que chocar por aqui. Calma, calma, não tira a luz dela não. Calma, porra, deixa vai, ela aí, aí, do, jeito ela, aí. Do jeito que ela tá, ela vai embora, do jeito que ela tá, ela vai embora. Parado, só para. Parei, eu morri, ela mano. Ela voltou, a mulher voltou. Você vai correndo que nem um... Eu tava parado, filha da puta! Vai tomar no cu, velho! Isso! Space Champs, amigo, muito obrigado pelo sub, velho. Obrigado pela moral aqui, na nossa zoeira. Satisfação de tê-lo conosco. Tamo junto nessa porra, vai tomar no seu cu também, velho. Tamo junto, caralho. Por que tinha um cururu lá dentro, mano? Então, porra, foi isso que eu falei, fica parado, porra. Eu fiquei parado, eu larguei o mouse, eu larguei tudo aqui, mano. O foda foi que a mulher veio, viado, a mulher voltou, velho. E é nessa nave que nasceu o novo time chamado Kalil. Kalil, vai querer virar estima, Kalil? Eu mesmo não. Você me deixa o cara lá sozinho que se foda, pô. Aí é foda você, mano. Vai tomar no cu, velho, despilhando do caralho. Eu não tenho PC suficiente pra ser, não. Tenho vontade, mas um PC eu não tenho. Só se fizer uma vaquinha pra eu comprar um processador melhor. Fala pro Kalil fazer um canal de gameplay de terror, velho. Não. Não, me mate logo. Mas não faça, não. Já não basta a mulher enchendo meu saco aqui, dizendo que mangando de mim. Tá me mangando faz tempo. Ela deve estar olhando pra você e falou, pô, casei com um otário, né, velho. Pede pro Yoda, só pedir pro Yoda, pô. Yoda, ele tá assim, desse jeito? Yoda tá... Yoda é o quê? É o Gugu da Twitch? De volta pra minha stream. Kalil. E foi? Cadê você? Bora. Bora? Que popote. Tem uma maconha aí na frente. É o Chogoso, amigo. Agora fodeu, hein? Passa. Você passa. Eu não. É, obrigado, né? Tá logo. Quando você for dar o cu, você me avisa, hein? Não. Deixa a luz assim, ó. Tá mirada no seu popote. Só deixa aí, a luz mirada pra lá, na parede, viado. Tá na parede, homem. Vem pra cá.
Mas pode... tá olhando pra mim. Desliga a luz, aqui, desliga a luz e vem pra cá, velho. Só sai com o foco da luz. Cadê os mob? Tô vendo o bicho aí? Cadê os caras, velho? Os dois estavam juntos de novo. Se liga que tem um manequim na esquerda, viu? Deixa eu ver. Pronto. Qual? Por quê? Por quê o quê? Ei. Deixa ela aí, deixa ela, deixa ela vir. Bora. Tem um aqui, ó. Tem um aqui, ó. Aonde? Na minha frente. Não. Na minha frente. Tá rolando rebuliço ali. Vai ter um cururu. Tô com medo só do cururu. Sai, mano. Eu tô entalado. Calma, aqui, mano. Eita, o Xogoso, velho. O Xogar, porra. O Xogar tá aqui. Meu Deus do céu, mano. Tá muito burro. Não, porra. O Xogar apareceu do nada, caralho. Não, o Kururu Manhão mudou a ordem do bagulho. Você se considera um judeu chupífero ou mamífero? Teu cu, Dego, vai tomar no cu. Eu não acredito nisso. Eu tô de novo, mano. Vitor, para de ser burro, Vitor. É um viado, deu medo, porra. Eu liguei o negócio ali, achando medo, que... Medo eu tô tendo direto, nem por isso eu tô sendo burro. Tomando seu cu, viado. O Xogar tá babonicado, velho. Ainda tem um cururu, um Xogar, um cururu, um manequim dentro de uma sala de estar. Que ali é a sala de estar, cara? Sei lá, mano. A sala de estar da sua casa deve ser grande pra caralho, né? Pior que nem é. O índio tem medo de espírito? Tem, amigo. O índio tem medo de espírito e gosta de espelho. Tu gosta de espelho? Eu não gosto de espelho, não. Porque você é feio, né, velho? Exatamente. Ainda tem essa trilha sonora real mongoloide aí. Tu vai fazer um filho quando, Calil? Sei lá, mano. Eu acho que não servi, não. Eu ia acabar matando ele. Caralho. Ei, que é isso, Yuri? Brincadeira, amigo? Bora, Calil, bora, Calil. Bora. Bora, só vamos agora. Só vazar. Olha, a gente já passou pelo mais difícil ali, que foi o manequim e o jogar junto. Ué, aqui tá... Devagar, aqui tá pai. Na minha direita tem alguma coisa. Tem um Xogar aqui na direita. Tem um Xogar na direita. Só vem em direção à luz. Olha pra esquerda, olha pra esquerda. Tem alguma coisa aí? Vem que eu tô olhando. Vem que eu tô olhando, sai do meio. Pode deixar ela, pode deixar ela, pode deixar ela. Vem, passa. Bora, viado, vem pra cá. Eu tô preso na parede, mano. Bora, vem, vem, vem também. Cuidado com jogar aqui, cuidado. Vai, vai, eles mudam a ordem, viu? Tem um aqui já. Travou? Tem um aqui. Tem um aqui, tem um aqui. Show, show, show. Segura aí. Passa lá e mira nela. Passa lá no canto da parede e mira. Tá mirado, tá mirado, tá mirado. Oxi. Tá mirado, tá mirado. O que foi que me pegou aqui? Você não já tinha passado? Não, eu tava lá. Caralho, tu é muito lento. Vai tomar no cu. É só andar, meu irmão. Que puta...
é puta, você! Um fuleirão é ao redor, porra. Vai tomar no cu, anda essa porra direito e vai se embora pra frente, viado. Não, pô, eu virei porque eu achava que ele já tinha passado. Ele dura dois anos pra passar. É claro, eu tenho que olhar o local. Que olhar o local, meu pau, viado? Olha na minha pica. Não. Tem que ver que eu tenho que olhar o... Era bom que seu pai tivesse lhe matado quando você era criança, velho. Falei, Léo Júnior. Ele também falou isso uma vez pra mim. Será que eu sou seu pai, velho? É não. João Jesus, esse jogo é uma loucura, velho. Esse jogo é uma doideira. Agora sou opa, eu, você, amigo. Meu gostoso. Isso. Segura aí, segura aí. Bu. Rosa sal femelhas, smtsin rosal azuis, voldexa o ocotau fundo, que vai ter que pedir ajuda poços. Vai tomar no cu, Zivri, obrigado, amigo, pelo sexto mês consecutivo, meio ano na putaria aqui da Twitch. Porra, tamo aqui a tempo, né, véi? Vai fazer um ano de Twitch aí nessa porra, né, véi? Que doideira. Obrigado aí, Zivri, vai tomar no cu, seu arrombado. Amanhã você vai me mamar e domingo o seu nome vai rufar no SPC, hein? Vamos lá? Doideira agora. Doideira, agora eu tô corajoso. Pode ir, Vitor. Tem algo? Tem algo? Não, tá limpo. Nada, nada. Tá limpo, tá limpo. Só na esquerda que tem. Por que uma mulher sempre engancha na pé da parede? Porque puta é foda, velho. O jogar tá aqui dentro, aqui é coisa ruim, viu? Tá aqui, tá aqui. O jogar tá aqui. Deixa ele passar, deixa ele passar. Bora, Vitor, vai, passa, Vitor. Mulher tá encapetada aqui. Cara, passa, já passou. Quando você passar, você me avisa. Passa aí. Isso demora dois anos, velho. Ó, a mulher sumiu daqui, viu? A mulher sumiu daqui. É, percebi. Ela tá aqui, ó. Mudar de posição. Ô, ela tá subindo as escadas, mano. Vai, vai. Passa aí, passa aí. E... Para, para. Pelo menos esse aqui ele não reage à luz. Só reage a movimento. Bugou o bicho aqui. Ainda bem. Eu fui inventar de correr, mas eu corri e ele me viu. E aí, como é que vai fazer? Como é que vai fazer? Bob, dá um passo aí. Calma, tô dando um passinho devagarzinho aqui, velho. Vai, passa, passa, cara. Não tira a luz de ela, não. Não tira a luz de ela, não, que eu vou olhar o ambiente. O bicho tá ali, ó. É, desse jeito é ruim. Mira nela aqui, mira nela. Mirado, tá mirado. Vou, ó, o negócio é você sair da tirar a luz dela devagarzinho. É não, errei. Tirar a luz dela devagarzinho, né? Será que eu me lasco de se novo? Se liga que na direita tem um jogável, viado. Olha pra ela, olha pra ela aí, olha pra ela aí. Tá olhando pra ela? Para aí. O que é que tá vendo aqui? Vai que eu morro do coração, mano. Porque... Pô, o bicho ali, pô. É o cururu, viado. Não, fica, não quero fica... sair de cururu, não. Eu quero sair dessa casa. É o chogar. Ah, mano. O cururu, mano.
Você não viu o cururu ali no canto da parede, não? Não, eu tava de costas, como é que eu vou ver o bicho de costas? Caralho, velho, presta atenção, porra! O chupacu é o chupacu de Goiânia, velho. Caralho, o chupacu de Goiânia tá fudendo com o jogo da gente. Vai aí, Calil, anda, porra. Deixa eu respirar um momento aí, mano. Guarda a mão do coração, mano. Vai se fuder. Meu, o Pablo Vittar antes da fama, aí dentro. Bicho, mano, que merda é essa, mano? Oh, mas se ele ativou foi porque alguém tentou correr, foi, não foi? Não. Joga A Way Out com o Calil, por favor. Você tem esse jogo, Calil? A Way Out? Não. Não é de terror não, viado. Parece que... Esse jogo é, parece que se o cara... Só um precisa ter o jogo, é isso mesmo? Cara, a gente tá conseguindo sair de lá, velho. Tranquilão, o problema é aqui, velho. Se liga aí. Vamos montar a estratégia aqui. A gente vai sair daqui e vai ter a vagabunda que vai ficar aqui. Olha pra mim. Vai ficar aqui. Aí você vai tirar o bagulho aqui, beleza. Vai olhar pra ela. Aqui vai ficar... Por aqui vai ficar a vagabunda do cururu. O problema vai ser o Shogar que vai ficar aqui na frente. A gente vai ter que desviar do Shogar, subir. Agora, a partir daqui é que fudeu. Entendeu? A partir daqui é que fudeu. Que eu não sei como é que se vai ter alguém nesse cara travando ou não, entendeu? Mas, provavelmente sim, né? É tudo pra se lascar. É foda, né, velho? É o manequim, o cururu, que é o chupacu de Goiânia, e o Shogar. Fudeu. Desgraça da porra. A tampa do teu cu, Zatz. Pai, mano, eu tô gostando não, mano. Dá 10 horas logo, velho. Tenha calma, fô. Fala aí, Alan, como é que você tá, meu querido? Tranquilidade. Bora. Pera. Calma. Olha aí. Deixa eu ver se... Tem algo aí. O manequim tá ali. Manequim tá na direita. Tô com a luz nela. Tá? Tô. Shogar tá aqui. Eu vou morrer, mano. Shogar tá aqui. Chamou o Shogar, mano. Chamou o Shogar, Vitor. Ele vem pra luz, mano. Se eu desligar a luz, eu morro pra ela, mano. Tem que ser burro, mano. Não é muito burro, doido. Ai, caralho, velho. Se eu jogar é foda. Eita, pô, esquece uns escrotos, né, velho? Vai tomar no cu, vamos lá. O conceito de estratégia de grego, estratégia, não funciona com pessoas azuis. Pô, tá foda, velho. Você também ali, né, mano? Você caga o pau todinho, né, mano? Aí já tomou no seu cu, porra. Vai se fuder? E aí, Cali, como é que vai ser? Não tá vendo esse jogo hoje, não? Hoje eu acho meio difícil, mano. Eu tô penando já pra terminar, eu já quero que termine logo. Eu não aguento jogar jogo de terror, não, mano. Tem que achar mais jogo de terror co-op, velho. É. Porque jogo single player de terror eu não jogo nem lascando. Eu jogo um pouquinho, mas... Não, você gosta de ter criança só não. Tem bicho, tem zoado, eu não gosto. Tem escuro, tem medo, mulher. Tá achando que ela vai comer você quando terminar a live, viu, galera? Cadê tu, Vitor? Tô aqui já. Eu tava lendo lá a palavra lá da comida lá. Tá limpo aqui. Jogar passou. Ah!
Eita porra! Tu é muito burro, véi. Passa, homem. Caralho, essa mulher me travou, porra! Não tem como passar, caralho! A mulher chegou como, véi? Vadia, virada na desgraça! Calil vai dormir de luz ligada hoje. Cadê você, Calil? Aqui no... na sala? Filha da puta. Deixa eu respirar, mano. Pelo amor de Deus. Tá andando toda descolada, andando, né? Moral da porra. É, balançando a cabeça pro lado quando corre. Balançando o popote. Você que é o demente que corre balançando a cabeça pro lado. Teu cu, bem notado, vai se fuder, porra. Batman e Robin, teu cu, viado. Tem que parar de ser burro, viado. Tá muito burro, mano. Pô, burro o quê, pô? Mulher travou a porta, viado. E o Shogar tava ali ainda. Não sei qual é a tua demência de botar a luz na mulher e tirar a luz dela. Não tirei a luz dela não, pô. Ah, não. Foi que nem a outra, né? Tu tava olhando pra ela e ela me matou. Não sei cê como. Você tá jogando no escuro, Calil? Tô. Eu não acredito, não. Não, acredite. Eu tô jogando aqui. Eu só tô tendo a coragem de jogar porque a mulher tá aqui também. E eu aqui, pô? Tô aí já, hein, Vitor? Tô aí. Bota a luz pra cá, bota a luz pra cá. Botei. Tô botando em você aí. Lasquei. É, cabeção aí, ó. Olha a cabeça do noiado aí, ó. Bota a luz. Virou DR, agora o cara reclamando que é assim, jogo pra mulher. E esse presente aí, cara, como é que tá? Eu morri! Eu não tirei a luz da mulher, velho! Não tirei, caralho! Já não pode dizer que foi culpa minha, velho! É foda! Não foi culpa minha, não, porra! Ali foi do jogo mesmo! Não, você vai na frente agora! Você na frente! Você vai na frente que você é um merda! Com essa luz, você não consegue controlar nenhuma. Caralho, cena. A luz tava fixa, pega uns caras da live aí, viado. Não, eu não acredito em você não. Pai, irmão, só queria passar dessa missão, só isso. Não ia passar, Pra ir logo dormir. Eu não vou nem tomar banho, eu vou logo dormir. Vai nem transar, né, amigo? De costa. Ainda bem. Eu não desliguei não, ô seu ladrão. Vai tomar no cu, Davi Coelho, Traveler Woods, filha da puta. Caio, vocês estão mentindo, velho. Os caras estão mentindo, cara. Os caras querem botar rede contra um contra o outro, velho. Você desligou, mano. Eu não desliguei não, não, viado. Eu não desliguei não. Desligou. Caralho, desligou não desliguei sim. Não. Tô indo na frente de novo. Jogar, tem um jogar ali atrás. Aonde? Já tá aqui? Da porta, da porta. Não, pera aí, da porta, como assim? Onde fica o manequim, caralho, quando fica ali? Ah, beleza. Liga a luz. Pronto. O manequim tô olhando pra ela aqui, tô olhando pra ela, só vem. Pronto, eu não tô tirando a luz dela não. Olha aí, olha o manequim nos outros cantos aí. O manequim daqui sumiu. Tinha ela, tá na escada, tá aqui na ela, escada. Tá na escada. E a mulher tá. Ela tá andando, mano! Ela tá andando na luz, mano! Ai, caralho. O judeu tá economizando até a luz de jogo aí. Que é isso, pô? Vai tomar no cu.
Rapaz, os caras são foda, velho. Os caras estão inventando um clipe ali dizendo que eu desliguei o bagulho, velho. Pai, você desligou. Desliguei não, cara. Você acha que ia fazer um negócio? Eu vou olhar. Você desligou. Não tem condição não. Parecendo uma puta correndo, velho. Vai se foder. Rapaz, mano. Rapaz, mano, termina logo esse jogo, pelo amor de Deus, doido. Nunca pedi nada, mano. Dei com o amigo, eu terminei aqui, velho. Não. Cadê? Deu 10 horas aí, Vitor. Deu 10 horas, olha o horário aí pra mim. Segura aí, pô, segura aí. Vamos terminar aqui, ainda passar essa porra aqui. Você tá nervoso, Calil? Não tô nervoso não. Até porque eu amo jogar jogo de terror. Bora, passa aí. Tem um manequim ali. Aonde? Aí, ali não, aonde? Atrás da porta, ali. Filha da puta. Atrás da porta. Beleza. Aí. Vai, viado. Tá travado aqui. Tem que chamar o Zé Ruela lá. Agora nós temos que ver como é que passa. Fica aqui. Bota a luz pra cá. Isso. Travei aqui. Se você sair da minha frente. E aí? Desliga a luz. Calma, sai. O jogar tá aqui. Fudeu. E aí, Calil? Desliga a luz, mano. Desliga. Desliga, mano. Acho que ela vai voltar lá pro canto lá. Vai não, ela tá. Olha de quina. Tenha calma, viado. O Xogá tá ali também, pô. Sai daí. Lá vem. Jogar pegou. Meus grandes companheiros. A live hoje vai chegando ao fim, mas não saiam agora pra gente dar aquele host do amor e da sinceridade. Fiquem tranquilos. Calil, obrigado pela jogatina, Calil. Amanhã tem de novo, né? Como é que é o negócio? Ah, aí? Amanhã tem de novo. Não, você vai trabalhar amanhã? Eu vou trabalhar até as 12 só. Ah, então 2 horas. Então live às 2, porra. A live começa duas horas da tarde. Não, mas amanhã eu tenho compromisso, mano. Tenho compromisso. Você vai fazer o que amanhã, velho? Sei lá, vai aparecer um negócio lá amanhã pra não, fazer. Não, vai não. Deixa de mentira. Ninguém aqui é otário, não. Meus grandes, muito obrigado pela presença de todos vocês. Vamos dar aquele Master Gank no gordo. Vamos moralizar a live do gordinho. Se você achar que vale a pena patrocinar o Imbecil Azul, o link do Apoia-se já na descrição. Ou você pode virar um subscriber que vai ajudar para um caralho a liberar novos emotes e afins também, né? E é isso aí, meus queridos. Paulo, no cu de vocês, estou dizendo que eu desliguei a lanterna. Não desliguei a lanterna. Vamos dar um roxo no gordo, que o gordo é meu filho. E é isso aí, vamos todo mundo lá em peso. Paulo no cu do gordo, aquele velho abraço. Fui! Eita, porra. Tu desligou a lanterna, mano. Desliguei não, viado. Pera aí.